Fala, ordinários! Está começando mais um podcast, diretamente de Recife para todo mundo, papai? É exatamente. E outra coisa, diretamente da TV Guararapes para cá. É... Um tempo recorde de carros, eu nunca vi isso. <laughs> Dez minutos chegou aqui. Hoje vamos começar com a jornalista de peso, Pernambucana, arretada. Anos e anos de TV Globo, hoje tá na maravilhosa TV Guararapes. Eu tô aqui hoje com o Meir Anunci! <laughs> meu veio direto, rapidão, direto da TV, tava ao vivo chegou aqui. Meu irmão, nem que se fosse <laughs> pensamento eu chegava tão rápido. Foi é. muito corre, não foi? Não? É, porque eu disse assim: ó, não posso não perder nenhum tempo com os meninos. É. É, vocês sabem que eu sou fã de vocês, né? Pô, é, não, vocês sabem, não, pra... não, quem sabia não, não é, né, aí, Quem não é, né, Brasil? Peraí, quem não é? <laughs> ah, mas ficou feliz demais em saber, não só que você aceitou, com as suas, suas palavras lá, a mensagem de, no finalzinho lá no texto, dizendo mas que era é, muito. Mas sabe por quê, Gabriel? Eu acompanho vocês desde, olha, muito tempo. É porque eu fico escondidinha no meu canto. Uhum. Eu, eu acho o máximo porque vocês ralaram pra caramba, velho. Uhum. E como que vocês massa. montaram uma estrutura e que vocês, vocês contribuem demais pro nosso trabalho da, do jornalismo formal. Uhum. Quantas e quantas vezes a gente olha ali, recife ordinário, velho? <risos> <risos> que eu massa. acho, que eu comento, eu curto, eu, eu pego o link de vocês e mando para um monte de gente. Eu acho fantástico é. o trabalho que vocês e Passa fazem. muito rápido o tempo, né? Já faz quatro anos, 2018. É. Não, meu, parece que foi ontem. Que ontem é. Não é? Total, isso sim. pra gente é um presente. É. Vindo e de pra você. gente também, viu? Pra gente Ouvir também. Ouvir isso é. de você, porque, pô, a Rafa tá falando aqui hoje, ah. antes de começar ele. De manhã, todo é. dia assistindo antes é, de todo, ir pro colégio. Todo dia de Só manhã. Só não vale dizer que quando eu era pequenininho, eu via você dar bom dia. Mas <laughs> menino, sabe tem esse menino? Tem 21 anos. É, eu nasci em 2000. Ah! Aí todo mundo a fica... Minha infância, a minha infância de manhã, eu tomava vitamina B. antes de ir pro colégio e assistia. A, dia, senhora. a senhora. A senhora. A senhora, <laughs> não. Eu não falei, não boto palavra na minha Boca não. Ah, <laughs> Mas tu sabe, Rafa, que eu não tenho vergonha, eu até gosto de falar da minha idade, é. porque eu me vejo no espelho assim, meu irmão, velho, eu já tô com 45 anos, eu não consigo me achar em 45 hum. anos. E o tempo passa rápido, justamente que ele tá falando da rede Fornária que faz quatro anos, você vai trabalhando que nem é. sente, vem. É, não dá não nem tá pra vendo. sentir, vem. É verdade. Antes de a gente começar, hum. eu queria agradecer a nossos patrocinadores. Carlinhos já tá aí no gatilho para soltar tudo na tela. Hum. Vamos começar agradecendo a Volts, Volts Motors. Você que não conhece a Volts, fica de olho que você pode agora passar por um processo de mudança e conhecer motos elétricas agora. Você já não vai gastar com gasolina e, mesmo com a energia cara, meu amigo tá ainda na vantagem. Você ainda pode carregar as motos em qualquer, em vários pontos na verdade da cidade, inclusive no shopping Rio Mar. Então vale a pena você conhecer. É só apontar o teu celular, o QR code aí que tá na tela, que você vai direto para o site. Ou, se você clicar no link, tiver pelo celular, clicou no link da, da descrição aí, você também vai conhecer a volts beleza? Muito obrigado a Voltz, que tá sempre com a gente, e também agradecer a Pixbet, né, Rafa? Pixbet, papai, pra você que gosta de fazer uma fezinha no jogo de futebol, fica ligado porque a Pixbet é a melhor, é a grande, é a maior do Brasil. É... Ela tem credibilidade, sai direto, o nome, Pix, Pixbet, eu já penso que já pensou o quê? Em praticidade, enfim, chega... É... Melhores cotações e tem vários jogos, viu, hoje mesmo tem jogo do esporte, pode esporte jogar fora de casa, se ganhar vira líder, oh, é? então aí, ó, a chance aí de você apostar, não sei, vitória do esporte, quem vai fazer o gol, né, a qualquer momento você pode é, apostar até no escanteio, quantidade tá de escanteio, então tem várias opções, opções também ao vivo, na hora que tá rolando o jogo, dá uma olhada lá na Pixbet. E a cotação do jogo tava, passado tava alta, até né? Pô, o, esporte, o esporte ganhou fora de casa. Então, de uma vitória, né? Pô, é, vendeu a vitória. Vendeu a vitória. E assim, né? Tem um monte de gente dizendo, meu irmão, vocês vão apostar, apostar no esporte. Viu? <laughs> tem outro um amigo que gosta de futebol, né? Fica é. nessa. Eu não sei se eu vou apostar, não sei se eu vou... Pô, fora de casa, mas hoje é aniversário do esporte, pô, vai é. ganhar. Aí ganhou. Quem <laughs> apostou se deu bem, viu? Então você aí que quiser conhecer a Pixbet, aponta aí teu celular pro QR Code que tá na tela ou clica no link da descrição, se estiver assistindo pelo celular, beleza? E também agradecer a Box, Box, nosso patrocinador aqui oficial da Recife Ordinário e também agora no Fala Ordinário. A Box a Salgadinha, a Amarelinha que tá com todo o recifense, seja no cinema, seja estudando no colégio, no trabalho, pra acabar aquela fomezinha. Ah, tô, quero um lanchinho, sempre a Box tá em todo lugar. Então, aponta aí teu celular pro QR Code que tá na tela aí também da Box, segue lá no Instagram. A Box tá com a gente sempre, é um parceirão e eu já soube que Meire é <laughs> Adoro pipoca. Adoro. Ah, <laughs> é viciado eu em pipoca. Eu e meu combo. Eu, maninha, meu filho, todo mundo gosta de pipoca. <laughs> o Coisa boa, tu vai levar essa sacola aqui ah, pra eles, tudinho, por mim. Presente. E tem vários sabores. Tem sabores, tem de chocolate, que é especialzão. Tem sabores. Tem os pedacinhos de chocolate dentro, que é sensacional. A de amendoim é a minha preferida, gente. É muito Total, gostoso. total. Conheça é, aí a box. Amendoim, né, Rafa? É, muito uhum. bom. Engraçado que eu falo amendoim e am amendoim. Eu é. ia falar améduin, <laughs> desde pequeno. <laughs> Mas é isso, aponta teu celular aí pro QR Code da Box e vamos começar aqui. Mas claro, eu ia dizer, vamos, vamos começar aqui o papo. Antes de a gente conversar, todo convidado recebeu uma caneca especial da Recife Ordinário com um, a arte do nosso querido artista Tiago Artes. A sua tá aqui, vai virar agora, Tiago <laughs> Meu Deus, eu tava tomando nada de quem. <laughs> a gente sempre que bota antes. gente. É. <laughs> Que... oxê, eu tô com a mesma coisa aqui, ó. Olha oh, é. Nossa, Já fez preparado pra lindo, hoje. Lindo. Olha aí, pro pessoal ah, que tá vendo na tela, Maria tá, tá vendo bem grandão lá na tela. Olha o artista, tela. O artista, tela. O artista, tela. O artista é Tiago Artes, que Thiago tá aqui arrasou, da Capi, que tá Thiago. desenhando Thiago. todo mundo e mandando Ficou de presente pros que convidados. Eu muito. <laughs> que massa. Obrigado aí, Tiago Arts, Valeu a agência Capi que tá com a gente. E vamos começar. Dali. Meire, pra gente é. Hoje o dia é super especial, porque a gente já tá felizão que a gente acordou com a notícia da Recife Ordinário, saiu uma matéria. Na in... Reuters. Exatamente. Eu li, eu eu <laughs> é. tava comentando agora com o meu assessor comercial. Eu disse: meu Deus do céu, como eles são. Eu já era fã, né? E agora o mundo, né? Pois o é, mundo, vocês f... já são há muito tempo. A gente tá super feliz, porque além de estar, tá, né? A gente tá em Oxford é. a, agora. A gente tá é aqui o hoje com Foi o Murilo que, que foi. Foi se Murilo. Inscreve. Tá vendo? Eu, menino, tô ali. Menino! É, tá é e, não, e eu fiquei muito feliz porque não, não só ter saído e ter esse reconhecimento, como uma matéria, o tema eu achei muito massa, velho. Que vocês é, nos ensinam. Forma... Você, você viu o que ele falou. Vi, vi. que E vocês são referência. É um novo jornalismo acontecendo. E realmente vocês faz, falam a linguagem do povo, né? Isso me, no início me assustava um pouquinho, assim, porque foi uma coisa bem natural que acabou acontecendo. E quando a gente recebeu a ligação de Murilo, foi justamente... Ele disse que... Olha como, como foi interessante. Que ele conheceu a gente através de outras pessoas marcando é, problemas internos de jornais aqui da região. Que ele, por fato ser jornalista, ele estava acompanhando essa, essas notícias. E aí, num desses, desses problemas que estava rolando, o pessoal marcando, marca Recife Ordinário, Recife Ordinário, eles podem ajudar. Aí chamou a atenção dele ele disse assim, o gente, o que é isso? Quando ele clicou que viu a página, ele ficou impressionado com a quantidade de, de seguidores, mas não só isso, mas o formato né, que a gente estava noticiando. Se o pessoal estava buscando a Recife Ordinário lá, era como se ah, a Recife Ordinário vai cobrar de alguma forma. Não que a gente ia fazer isso aqui para se meter em alguma confusão local desnecessária. Mas, mas assim, o pensamento das pessoas, né? Tipo assim, aconteceu um problema com o jornal tradicional local e as, e as pessoas estão marcando a Recife Ordinário. Então, pô, se, se o problema é com o com jornal. Quem é que a galera está marcando? Ele foi quem sabe o que acontece, era? Rafa? Até dá vontade de fazer isso. Às vezes eu estou no trânsito, né? E aí vai passando uma coisa bem interessante do lado. Caramba, eu tô com vontade de fazer isso, mandar para o mas <laughs> É sério, eu acho que já está no inconsciente das pessoas. É. E isso ele destaca na reportagem. É, exato. Eu achei tão interessante, assim, de, de, uma, de uma lucidez. A reportagem é incrível. Eu, eu recomendo para todo mundo, porque vocês são uma nova geração de jornalismo. Vocês Poxa, são uma é. nova geração de jo jornalismo. E assim, vocês dão a cara a tapa, né? Muitas vezes, nossa, que coragem de fazer isso. Mas é uma forma de fazer isso que o povo entende e gosta e é, se identifica. É. A né? linguagem, né? A gente conseguiu talvez trazer de uma forma mais popular de hum. passar notícia para a internet, né? Hoje em dia tem vários portais, né, Maria? assim Não só esse ordinário aqui, mas a gente vê que a internet é, tá cheia, cheia, cheia de portais informativos, né? Muitas vezes nem com nem é composto por jornalistas, são pessoas assim que nem ou que nem a gente. Às vezes a gente é até organizado demais quando se compara. Tem gente que, que só está lá escreve sua noticiazinha, está lá naquele meio. Como é que tu enxerga hoje esses portais? Tu acha necessário também para o momento que a gente vive hoje na internet? Eu acho necessário porque assim a diversidade é ela é, ela é importante porque pra, atinge vários públicos. Uhum. E eu defendo a diversidade de várias formas no jornalismo e em outros setores da vida. As pessoas precisam ter o poder de escolha, uhum. não é? A gente vive numa democracia, então assim, o que é importante para você pode não ser para mim. Exato. Né? A referência que é uh, meio para você pode não ser para outra pessoa. Eu posso agradar a você, outra pessoa pode odiar. Uhum. Então assim, é preciso que a gente tenha um leque de opções de tudo, gente. Sim. E a gente precisa respeitar quem gosta de cada coisa. Então, eu sou muito a favor da diversidade. Agora, é, o, que é que, o que é que é importante para a sua vida? Você gosta de fontes confiáveis? Você se deixa levar? Você quer procura um portal porque você quer diversão? Você quer informação? Você quer o quê? Aí que você... tipo de informação? Exatamente. Né? Então, o, eu acho que a diversidade ela é necessária para atender o gosto de todo mundo. E aí, naturalmente, a gente vai percebendo, acho que a população vai percebendo que credibilidade cada uma vai ter ou não, né? Eu sinto isso porque como a gente começou de uma maneira tão natural a informar que a gente veio com humor e contando história na página, só que foi muito rápido as pessoas saíram mandando tudo o que estava acontecendo na cidade. Então a é. gente meio que ficou recebendo em tempo real. Uhum. Exatamente. Essa função jornalística da gente foi Natural por conta do público, meio que o público forçou a gente. Porque... Vocês, quando entraram, vocês queriam entrar nessa veia jornalística ou vocês queriam satirizar? Não, não, não. não era. Mas, justamente, como eu acho que o principal ponto começou com as histórias, que a galera filmava e marcava a gente. Uhum. Aí isso começou com a galera filmando alguém engraçado na rua dançando, aí do nada, protesto, esse é. Metrô quebrou. Recife aí começou ordinário. essa função social aí, sabe? Ficou foi muito orgânico, e orgânico, exato. É, eu, eu confesso que todo dia eu olhava lá quando tinha aquelas coisas bem polêmicas. Meu Deus, eu disse, será que isso é alguma coisa contra mim? <risos> <risos> Mas vocês nunca falaram nada de mim, não. Ou assim, é. o menino gostam de mim ou me odeiam. <laughs> né? <laughs> Mas como é que. Pronto, aí vamos puxar a presença assim. Como é que tu enxerga isso? Porque a gente veio com a, com a brincadeira, uhum. na época até com. com... Os repórteres da TV Globo que falhavam. Você nunca né? mexeram comigo, não. Não porque você não falhava é. em nada. Poxa vida, você é tão feita. eu, na... é, eu, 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 é, eu vejo. Dá pra gravar pra eu ouvir todo dia esse negócio. Eu disse: meu Deus, eu, os meninos ou me amam ou me odeiam. Eu ficava catando, <laughs> ali, não tem nada, <laughs> tem nada. Mas assim, eu, eu sempre sigo, né? Não... É interessante porque foi, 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 foi de uma maneira natural, eu não lembro exatamente. Eu acho que foi, não sei se foi com o Ronan. Ronan teve alguma situação. Que pra gente foi mais engraçado ser ser da Globo, porque a Globo, principalmente, quanto mais no antigo, tudo era muito mais certinho, muito, eita, você não via o lado humano do jornalista. Hoje a gente vê mais. E aí, naquela época, é, ficava mais engraçado, porque eu via nas outras emissoras um pouco de aproximação mesmo do jornalista com o público. Tinha um pouco mais de intimidade na Globo, não. Então, se tiver uma falha na Globo, para gente era mais engraçado. Antigamente, entendeu? quem gaguejava, né? Você ficava... Eu vou, eu vou terminar me revelando aqui, é o jeito. Porque eu, eu sou do tempo que eu peguei Cid Moreira, viu? Cid Moreira. Rio, não não, seu danado. Assim, a gente ficava, né? Se ele... Respirasse, eu, de, gaguejasse, pronto, ficava aquele negócio, meu Deus, ele gaguejou. Né? Era, era. Aí, era assim, até quando eu comecei mesmo, é meu Deus, quando eu errava uma palavra, que foi quando eu descobri que eu era míope, que eu comecei a, a errar, né? Eita. Ah. Deus, eu errei essa palavra. Sim. Aí ficava aquele constrangimento. Hoje não, já a gente erra e segue a vida, porque Exatamente. todo mundo erra, na verdade, né? Ficou mais natural. Xim xim ficou é até bom, fica até engraçado para o povo fazer meme, é. né? Não é. <laughs> Agora, eu achei que essa naturalidade tem a ver também com a internet, porque o fato dos novos artistas, novos influenciadores, novos jornalistas estão lá nos stories e trazendo de uma maneira mais natural. Isso. É, eu acho que a obrigação da naturalidade, ela antecede é, esse movimento de rede social. Porque eu acho que é, várias emissoras elas já eram mais populares, elas se Sim. aproximavam muito do público e aí eu acho que as mais formais começaram a perceber que era preciso você uhum. ser gente, Sim. né? Você ser de carne e osso e aí com a rede social isso veio fortalecendo Intensificou, mais. Intensificou, né? Exatamente. Hoje em dia você vê uma linguagem numa rede social e você liga a, o o jornalismo no telejornalismo, você diz assim, gente, é muito parecido. Uhum. Não é igual, mas é parecido. Né? Porque ainda tem a, as regras, né? A linha editorial de cada telejornalismo, enfim. Mas meio, vamos vai dizer que a gente não conseguiu aproximar o público nas brincadeiras, na tabaquice mesmo dessa. É a tabaquice é a melhor palavra da <laughs> é é região metropolitana. Eu. Então. Porque ah. o pessoal começou a rir e aí saía os repórteres na rua, a galera ficava, já começou a brincar <laughs> com aquilo, sei lá. Eu acho que foi tão rápido mesmo. Eu acho que em dois, dois anos, assim, quando isso começou, eu sinto eu sinto isso porque eu, eu via de fora, né? Eu acompanhava, sempre acompanhei o jornalismo local, e eu sinto que depois desses. Foi do, dois anos de brincadeira, talvez até um ano de brincadeira com essas memes. Eu passava a caçar, ficar procurando, assistindo, uhum. pra procurar alguma coisa pra ah, gente poxa, brincar. A gente devia ter errado mais. <laughs> e depois de tanto. E depois de um ano, um ano e meio assim, a gente, eu percebi que era completamente diferente o próprio jornalista nas redes sociais. Eu falo do jornalista local, falo você, falo do Ronan, Sim. falo de, de Bianca, tia Bianca, que sempre teve uhum. uma interação mais popular assim na, na televisão, e parece que. Sempre havia um, um, sei lá, essa falta assim, na internet. É como se não tivesse um, uma certa liberdade para que pudesse trazer o lado humano também. É, existem regras, né? Uhum. Assim, cada empresa tem sua regra, tem um código de conduta. Sim. Né? Como toda, todas as Sim. empresas, na verdade. Então, assim, a gente fica meio que. Que preso, né? Há uhum. uma, uma, uma regra, certo. porque você pertence àquele a, a território. Aquele então você tem a obrigação de, de ter o respeito, de seguir aquela linha. Ou então, se você não quer, você sai. Uhum. Né? Então acho que é por aí. Aí como ficou, talvez. Movimentou tanto meio que obriga as empresas a ser mais flexível, Sim. né? Porque eu... É, e eu acho que nem todas são tão flexíveis assim, né? Assim, eu, eu falo porque eu estava numa mais rígida e uhum. agora eu tô numa mais flexível. Né? Agora eu, eu continuo sendo a mesma Meire, Sim. fazendo jornalismo que eu adoro, tendo a mesma, assim, a mesma rigidez, porque eu sou muito cri cri eu sou muito criteriosa hum. na questão da apuração e da divulgação do, do, certo. do fato, da informação. Eu sou a mesma. Uhum. Só que agora, até eu, eu acho tão interessante o povo dizer assim: nossa, mas você tá tão mais aberta, mais leve, parece até que tá mais nova. Eu digo: meu, Deus, <laughs> tá, tá bom demais. é demais, mais livre, né? É. E uma coisa que tu falou, se, eu sempre bate nessa tecla, é que eu vi muita gente falar, às vezes, que via jor, jornalista na rua, tinha até medo de falar, né? Por conta desse distanciamento, pô, uhum. não, não sei como é que vou falar, não, não sei se sentia próximo, talvez. E depois dos memes e da, da resenha fica mais fácil. Já chega tirando onda com o Ronan, a galera na rua. Já fala com mais carinho, tá ligado? <laughs> Também Ronan é um fofo, né, minha é. gente? Vamos combinar. <laughs> o mesmo. Mas tu acha que a televisão em parte, eu não digo, vamos falar da, da, da questão do jornalismo se si. ele teve que nos últimos 10 anos assim ele se adaptou por conta da mudança popular assim Muito da internet. mudou. Tô... Eu tenho 20 anos uhum. de, de telejornalismo. Certo. 20 e um pouquinho. É, do início até agora, é, todo o formato precisou ser adaptado. Né? A gente saiu da bancada hum. para andar, para conversar. E também não tinha reparado nisso é, não era Antigamente bancada. era aquele negócio formal, é. É, era, era roupa era. de ombreira, hum. né? Era. Quanto mais ombreira, melhor que você. É verdade, né? verdade. Hoje em dia, assim, eu só não vou assim porque não, também não dá, né? <laughs> Mas assim, a roupa, a forma de falar, o cabelo, né? Assim, a, a, era uma coisa muito certinha, Sim. muito aparada, muito eu não usava eu não usava um anel dele. eu já apresentei com esse anel uhum. eu não Caramba, usava até um anel, anel assim, detalhes era né? para não chamar a atenção para não desviar da notícia mas uhum. veja se você está numa reunião de, de negócios ou você está na rua e você, você se veste como você é né? Você tem o cabelo que você nasceu para ter o cabelo, uhum. né? Então assim, a, a gente, eu esticava muito o cabelo para poder o cabelo ficar certinho hoje eu, hoje eu quero deixar ele mais encaracolado, eu não consigo de tanto que eu já estiquei, entendeu? Entendi. Então assim, lógico, a gente precisou se adaptar. E a internet é um mundo que a gente ainda não conhece é. bem e que a gente, né? está descobrindo agora. Por exemplo, é, esse podcast é incrível, né? Quanto, antigamente era um programa de entrevista na televisão que a gente só podia ver na hora que a emissora queria passar é. agora e... não a gente vai ficar aqui para sempre <laughs> Mãinha que tá lá em casa quando é. eu chegar é que ela vai ver vai quando ver. eu passar para ela né não e tem o tempo também né televisão o que me, o que mais me incomodava às vezes era o tempo porque sempre não vai ter o próximo programa tem que acabar nisso só tem aquilo na internet você fica mais à vontade né mais é. livre e você ter que esperar o horário x para ver uma notícia que todo mundo está falando sim né não dá exatamente tá. e hoje é interessante que quando tem uma repercussão. Eu vou direto no de vocês para ver, né? Uhum. Meu Deus, o que é que o referendário está falando sobre isso? O que é que as pessoas comentam? Por quê? Até o comentário mesmo das pessoas é um complemento à notícia. Total. Com certeza. O, né, é o termômetro que a gente tem para saber se aquilo ali é importante ou não. Uhum. O, o número de comentários quando vocês colocam qualquer coisa. Falou de tubarão, por exemplo, né? A gente já olha logo o que é que as pessoas têm curiosidade de saber. Aham. Uhum. Velho, isso é muito bom. Interessante mais. É, essa mudança na forma de se pensar um programa. Quem falou isso na conversa com a gente aqui foi Tiago Medeiros. Uhum. Ele falou: velho, ele trabalha com futebol, que os resultados já aconteceram, e agora, como tem internet, é, as coisas saem na hora da notícia. Ele faz, pô, como é que eu vou fazer um programa de 40 minutos de um jogo que aconteceu ontem, que todo mundo já sabe que aconteceu? É, foi, uhum. sabe, Então ele tem que fazer e trazer uma forma que consiga prender a atenção. É, e Tiago, ele é um talento. Né? Às vezes eu, eu assisto, no, eu assisto pela notícia, mas eu assisto por Tiago, <laughs> é por velho. Quem é que não gosta é. de ver Tiago? É uma não, personalidade não. ali Demais que a gente quer dele. ver. Olha, veja: é, Tiago é a mesma pessoa do dia que eu conheci Tiago até agora. Hoje, inclusive, ele passou uma mensagem. Tão bonitinho. Né? O jeito que ele me chama. ele, ele sabe que eu tô aqui hoje. Uhum. E passou uma mensagem lá no, na rede social. Poxa, eu digo, pô, Tiago. Tiago é, é, tirou o tempo dele para comentar sobre mim. Entendi. Né? Eu acho tão fantástico isso quando a pessoa é do começo ao fim, do mesmo jeito. Sim, mas sabe? ele, ele é. é dessa forma. Ele é. Ele deu um. Eu, o Tiago, eu tenho um carinho especial por ele que a gente tinha. Uma, a gente começou na internet desde 2006. E aí, em 2012, já teve outro projeto. E aí ele deu uma força danada a gente no início, porque a 2012. gente. Em um, 2012. Foi 2012. Há 10 anos foi, que a gente faz 10 anos, é. A gente começou na internet, ele, pô, vocês têm talento, tal, deu uma força, a gente acabou saindo uma matéria no jornal lá no, no Globo, no Globo, Globo Esporte, depois é, a gente fez um vídeo e, e ele soltou lá de novo, sempre teve uma interação legal com a gente e deu uma força do caramba, isso naquela época, e que eu diga a ele, quando, a gente, quando ele veio aqui pro podcast, eu fiz, ó... Oh, Tu tá aqui hoje, mas é, tá não esquece aqui. daquela época que, que, que foi a moral que tu deu a gente, porque é um cara que, porra, é o mesmo cara. Vocês velho. sabiam que, Tiago, é, na época que eu apresentava O Bom dia Pernambuco, lá em Olinda, lá é. no Morro do Peludo, a gente tinha um bloco de esportes e Sim. sempre tinha um comentarista que tinha uma mesa imensa hum. né, de uhum. madeira. E Tiago passou uma temporada comentando. Foi mesmo? Ah, foi, comentou. E é. Ele era bem novinho, viu, seu Eu não vou nem dizer. Mas... Eu lembro, tem umas fotos dele bonitinhas que são. É. <laughs> dele nas é. Ô, Miri, mas vê, a gente vê hoje, assim, na televisão, uma mulher preparada, assim. Tu é... acho Ah, demais. Não só eu, como todo mundo que tá lá assistindo. Preparada lá, fazendo aquela. trazendo toda aquela credibilidade, com aquela segurança, passando a notícia. Mas isso não veio do nada, você tem uma história por trás, tem gente que, que eu até tava assistindo, foi o programa de Gisele, E Gisele diz assim, menina, quem vê de fora, pensa que tá, nasceu em Boa Viagem, tava ali estudando <laughs> com tudo. A Gisele gente... é uma fofa, <laughs> gente. <Foi de> faculdade <laughs> particular é. lá em Boa Viagem. E não, e tem uma história do caramba, né, assim, tu, eu pensava até que tu era de Recife, tu não é de Recife, tu veio não, de onde? Não, sou, o povo pensa que eu sou de, do Recife, pensa hum. que eu sou filha de gente Milionária, <laughs> desse, né, que Eu sempre fui elegante. É, pô, ah, nunca sofri. É, é, é assim, sempre mesmo. tem um, um, um é. julgamento assim. É para dizer, é? é me Olha, conta. gente, tão pronta. <laughs> eu gosto, eu gosto de, de, de me chamar de matuta porque eu acho que quem é nunca deixa de ser não, velho. Sim, claro. Eu nasci em Taquaritinga, né? No Agreste, a 160 quilômetros daqui, Eita. no frio da moléstia como <laughs> é. Né? E, e assim, minha infância foi muito humilde. Na verdade, assim, humilde. Eu era pobre, uhum. mas eu, eu tive muito sentimento bom em volta de mim. Então, assim, eu aprendi a dar valor à gente, à pessoa. Não foi a sua camisa, que é maravilhosa, o seu corte de cabelo que foi no Salão Internacional. Não, eu dou valor a você. Eu vejo as pessoas não pela cor, não pelo crédito, não pela orientação, não pela política. Eu gosto de pessoa porque eu gosto de pessoa. Sim. Né? Então, assim, isso eu aprendi lá na minha infância. Porque eu não tinha muitos recursos. Eu fui uma menina pobre, né? Assim, eu e mãe, a gente sempre foi muito agarrada, né? Meu pai nos deixou e, e a gente teve que se virar juntas, eu e ela. Aí ah, ele deixou vocês desde Você cedo, foi... Deixou, velho. Foi assim, sumiu boda. no mundo, sumiu no mundo, deixou <laughs> não, vocês junto. Não, veja, dois. É, eu, pra, eu fui criada é, pelos pais do meu pai. Ah, meu, meus avós paternos, porque manhã precisava trabalhar e eu precisava ficar na casa de alguém, então entendi. eu ficava na casa dele. Entendi. Mas ele foi embora. Uhum. E, e assim, é, eu, eu, eu nem hoje eu, eu tenho um respeito grande, porque ele é meu pai. Sim. Mas assim, minha mãe, pra mim, é meu tudo né? holofote. Sim, sim, com sim. certeza. Era tu e ela, né? É... Na luta, né? Então, assim, a gente sofreu juntas, a gente teve dificuldade junta. Eu não tive brinquedo caro, entendeu? Eu, como eu falei para vocês no briefing, é, eu não tive televisão em casa até seis anos de idade, velho. Hum. E hoje eu tô dentro da televisão. Né? Eu, manhã, mandava assim: vá ali na venda comprar metade de óleo. Tu sabe o que é metade de óleo? Hum. Ó, pronto, isso aqui, isso aqui é muito chique. Mas era uma, uma metade de óleo era tem um copo americano, aí você certo. compra metade, porque não dá para comprar o óleo. óleo. Vá ali compre metade de, de água sanitária. Compre metade de manteiga. Manteiga era o seguinte: você pega um, um papel antigamente, não sei nem se vendia assim, mas o povo que, que passou por isso sabe. Hum. Bota, aí o, o vendedor botava a manteiga, um pouquinho de manteiga e vendia. Então, assim, Aham. as coisas lá em casa eram compradas fracionadas. iogurte, para mim, no final do mês, era um, porque manhã recebia. Então, assim, eu nunca fui revoltada por causa disso, não. Entendi. E eu acho que foi o melhor treinamento que a vida me, me fez passar, sabe? Eu, desde pequenininha, é, comecei a trabalhar entre 12 e 13 anos. Ah, educação. foi, tu começou a trabalhar ah, cedo, assim. Foi, e acho arretado, uhum. sabe? Assim, hoje eu defendo que a criança, o adolescente, precisa ter o, o, precisam ter o, o tempo para estudar. Claro. Mas na época eu estudei e trabalhava, uhum. porque eu precisava. Então, assim, é, um, um bocado de, de aperreio eu passei sim sabe de você por exemplo eu sempre estudei em escola pública certo uma escola pública assim que que me acolhia é, eu via outras pessoas a festa de aniversário e na na escola você sempre vai ser convidado para uma festa de aniversário eu não tive festa de aniversário uhum. é, aos 15 anos manhã, graças a Deus conseguiu Fazer com que eu participasse do baile de debutante. Foi ah. tua festa de Oxe. aniversário. Agora <laughs> Foi 15 anos. <laughs> foi meus 15 anos. E o pior, que é o seguinte: é, a gente foi alugar o, o vestido dos 15 anos em Caruaru, uhum. que era a cidade mais próxima, né? Que tinha o vestido do <laughs> Chique. Aí eu fui lá com ela e. Rapaz, a gente não alugou um vestido de noiva. <laughs> <laughs> tipo Mãe, assim. desculpe, mas eu, eu só soube que era vestido de noiva quando no dia eu estava na igreja e o meu vestido era o mais comprido de todos. <laughs> mas eu foi fiquei. É, eu achava é. lindo. É. <laughs> aí foi teu aniversário de 15 anos, então. Foi. <laughs> Caramba. Então, sim, era por aí, sabe? E, e às vezes você pergunta: ah, porque é, o meu preparo, o meu. A, eu acho que a base principal. É de caráter, uhum. sabe? E aí, quando você tem isso muito forte lá atrás, rapaz, você pode se virar de qualquer forma. Então, assim, eu ia buscar água no chafariz lá na cacimba, porque muitas vezes faltava água em casa, eu pegava no balde. Hoje, eu chego em casa com dez bolsas aqui, não sei o que. todo mundo quer me ajudar. Não, não precisa, não. Eu, já, uhum. eu gosto de fazer isso, porque eu já fiz muito isso na infância, sabe? Entendi. E pronto. Então, teve uma... Tu, tu se considera assim, teve pessoas... Muito boas em, na tua volta, assim, que foram tuas raízes, a, as matrizes, assim, da cultural, assim, também. Né? A minha família, assim, a minha família foi a minha base para eu ser quem eu sou hoje. Primeiro, Sim. minha mãe, Sim, claro. claro. Meus avós que, que me criaram também, que me ajudaram a, a crescer como gente. Uhum. Né? Meu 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 avô tinha uma mercearia. E eu gostava muito de ajudar ele. Eu ia pesar açúcar para ganhar um pacotinho de. De bom, bombom, né? Uhum. De confeito, que era ah, confeito. confeito. É, bombom, que era <risos> confeito. <risos> foi eu dizendo pro, no vídeo das crianças aqui. As, ah. uh, crianças reagindo a da Beat, que a gente grava aqui. É. Aí, menino, tudo novinho. Eu... Aí, como foi que eu disse? Eu fiz, tem um, pega essa, eu vou... tu vai ganhar uma bala. Aí, ele, bala? Eu fiz, bombom? Aí ele confeito, aí o mesmo como é que criança chama como é, eu tô, é. Eu é. agora não sei. Sim, é. é tudo chocolate ele diz, agora aí, ele disse, eu fiz como é, ele fez doce Ah, é doce mas vem, me diz tu, trabalhou lá, tu começou a trabalhar com 12, 13 anos tu com o que, lá mesmo na cidade? foi, foi, porque a situação era bem uhum. complicada, né, então assim eu queria ajudar a manhã de alguma forma eu estudava muito na escola, já tirava nota boa. Então, assim, mas isso não, não, não levava nada para dentro de casa ainda. Mas né? tu era uma boa aluna, assim. Poxa, pelo menos, né? <laughs> que pelo massa. Pelo menos, né, Que massa. Aí eu arrumei um, um bicozinho lá numa loja. Eu arrumava a loja, vendia também. Ela me dava uma coisinha no final do mês. E depois, quando eu terminei os meus estudos lá na Escola Estadual Severino Cordeiro de Arruda, eu arrumei para uma vaguinha lá para dar aula. Hum. Aí eu dava aula de ah, português, geografia, reforço, educação moral e cívica. <laughs> Caramba. E era... era tipo reforço. Tipo... Não. Era professora mesmo. Eu não mesmo. sei como podia naquela época não, mas eu dei aula ah, assim, sim. no normal mesmo. No assim, normal. Assim, faltavam professores, aí eles me contratavam por temporada. Uhum, aí eu, eu, eu ensinava geografia por, por uma temporada, português, é... Supletivo, eu, eu tive um aluno, eu tinha 16 para 17, eu tinha um aluno com 62. É, que, inclusive, levou um balaio de coentro, cebola, alface pra mim, é. pra me dar, porque... Lá que <laughs> Professora de supletivo. Imagina, eu tu não ir não lá pra, como os caras de pau e tá lá, Mary se <laughs> dando alfazão. <laughs> Ô, Mary, Oi. agora eu fiquei com a, com a dúvida. Tu disse que só teve teu primeiro contato com a TV, foi aos seis anos. Uhum. E, no caso, foi quando tu teve a primeira TV, no caso. Foi, porque quando eu era pequenininha, que eu... eu, eu ah, meu Deus do céu, Jesus, era muita coisa. E eu ia para a porta da casa dos outros para assistir. Para assistir alguma era, coisa. Era, né? a gente morava numa ladeira, e aí algumas pessoas é que tinham televisão em casa. E aí era daquelas portas que era eram divididas, né? Então você abria a porta de cima ou fechava. Aí eu e um monte de... de crianças da rua a gente ficava, ficava, a, a gente ficava assim ó. <laughs> para assistir É, à tarde era pegar, a gente pegava era os gatões era o incrível Hulk era um bocado de, de, daquela sessão da tarde ali sim e aí quando a, a vizinha que tinha televisão deixava a gente assistir a gente ficava lá um bocado assim entendi aí quando dava foi para seis anos aí mãe comprou uma televisão preto e, e branco caramba e quando tu teve tua primeira televisão foi a partir que tu teve acesso, tu começou a se interessar a partir daí ou demorou? Não, eu nem sabia que eu ia pra dentro da televisão. Ah. Quando eu tive a primeira televisão, minha vontade era chamar os meninos tudinho que assistiam comigo lá. E eu fazia pra, pra festa, era. né? Aí eles assistiam comigo toda tarde e botava tudinho pra dentro Entendi. pra assistir Entendi. lá em casa. Mas lá em casa não tinha televisão, não tinha geladeira, não tinha esses negócios de fogão é mesmo geladeira. Não, tinha geladeira. não eu t... a gente foi ter geladeira. Poxa vida, era uma geladeira de segunda mão, eu já era grandinha. Caramba, Caramba. meio. Eu tomei água de filtro de barro, de, de pote, com caneco assim virado. E hum. como é que fazia pra conservar assim? Não conservava, é na eu tora, sei Comparava. Não, eu nunca adoeci não, mas acho que por isso que eu sou tão resistente. É. É. <laughs> Criei imunidade. Qual era, a qual era a população de lá? De, hoje, hoje deve estar em torno de 27 mil. Caramba, sim. ainda é muito é, pequena. Na, na época era, era pouca gente. Sim. Caramba. Era, era menos mesmo. É, 160 quilômetros é de Recife? Sim. É uma cidade linda, Taquaritinga do Norte, uhum. assim é, é uma cidade turística que eu acho que tem um potencial incrível para ser explorado. Tem o um festival cultural do café, sim, era isso que é eu ia do café. café orgânico. Taquaritinga do Norte é, é onde tem o cafezal? Que... Tem muitos. É, eu acho que foi onde é, eu tem. Acho que muitos, que tem muitos. É, tem uma é. é. roupa do é, é PP, salvou de, de Asa Delta lá. É, a gente foi no, no, no cafezal lá. Fazer a, fazer a cobertura nos stories da gente do Cafezal. Porque que foi o, mei, o mês do café, né? Foi o mês Deixa do passar. café. Eu tô esque, esquecido agora do nome do cafezal, mas foi lá, foi Itaquaritinga, é lindo. Uhum. A entrada, agora eu lembrei, eu tava tentando lembrar da cidade. Não, que tem... Meu irmão, o povo soube que vocês. É. Tavam lá. <laughs> Sério, velho. Vocês foram acho que eu não soube, lá. não. A gente foi a gente foi escondidinho, Meu normal. Meu Deus do céu. Como? Café Terral. Café Terral. Foi. Eu, eu olhei eu não sei, não. Mas foi bem legal, assim. A cidade, ela eu achei ela tão diferente. Ela tem aqueles, tipo, os pinheiros assim, na, Isso, na entrada. Você viu a Santinha ali na frente? Vi na frente a Santinha. Da igreja? É, é cenário de televisão, né? De, de, de novela. Uhum. Tem a igreja, tem a, a pracinha na frente. Que eu Tentava namorar naquela praça. <laughs> é. aí, aí a cidade pequena, só os só fofoqueiros olhando, Menino, né? eu, eu era pobre, magricela e encabulada. Como é que a pessoa vai namorar num <laughs> negócio desse? Não vai, gente. Conseguiu um papo aí pro 15 anos de, de noiva. É, Conseguiu né? o marido, o Oi. Noivo. <laughs> Rapaz, e pra chamar o, o, a, a pessoa foi um, né, um negócio, porque eu achava ele o menino mais lindo de Taquaritinga. Uhum. Hum. Ave Maria. E aí eu tinha muita vergonha. E ele aceitou dançar comigo. Ah, um aceitou? bichinho. Eu acho que ele tinha pena de mim, né? <laughs> que nada. Hoje tá ele tá em casa. Aqui, hoje ó. ele tá em casa lá doidinho. Meu irmão. Não, 15 casar, anos. Deve, é, deve tá casado, deve estar casado cheio de filho. A mulher deve ser ciumenta. Mas é meio, é melhor é. é ah, não. eu gostei assim não. Mas ainda nessa do, da, de Taquaritinho, eu gostei dessas histórias. Eu queria saber mais como é que foi a infância lá. O que é que teve de de legal assim história interessante que te marcou assim na tua infância e tá quarentinha não ó, na minha infância Gabriel eu era assim eu tive muita companhia das minhas primas e aí quando quando a gente ia para casa da minha avó que cuidava da gente assim para as nossas mães irem trabalhar a gente fazia os nossos brinquedos por exemplo ela atrás da casa dela tinha uma espécie de sítio eu pegava as espigas de milho eu já vi uma boneca eu olhava para a espiga de pronto é uma boneca né aí eu tirava os carocinhos faz, desenhava o rosto já tinha o cabelo eu fazia ó, o vestidinho era a minha boneca ela dava umas caixas de sapato para eu brincar porque ela botava as, as, os retratos dentro aquilo ali virava uma casinha de boneca eu fazia as divisórias tudinho veja que treinamento incrível uhum. não é não sensacional é um treinamento velho hoje em dia a gente vê as crianças assim ganham tudo de mão né? É videogame, é não sei o que. A criança nem pensa, é. já está ali. Quando ela diz, já está na mão dela. Então antigamente a gente era obrigado é. a criar alternativas. Estimula a criatividade. Muito. É. muito. Tinha Caramba. várias estratégias, né? Exatamente. Ah, não tinha deixar as de árvores, brincar. As árvores lá, eu, eu era a princesinha do ar, eu minha prima. Hum. Então por quê? Porque a gente brincava de circo. Hum. E a gente fazia atenção com vocês, não sei o que. É, era o jeito que a gente tinha de se divertir, né? E a criança não precisa de muita coisa, né? Vai procurando. Por exemplo, quem gosta de jogar bola, tudo vira uma bola de futebol, tudo vira uma, vira uma barra, então qualquer coisa você consegue improvisar, né? É. A criança tem esse dom. É o, o ruim de hoje é a violência, né? É. É, é tudo que cerca, né? Que a gente sabe que, que infelizmente não dá para os nossos filhos brincarem na rua, como a gente tinha, a liberdade e tudo mas faz uma falta danada para a nova geração. Eu ainda peguei, sim. eu ainda peguei um pouquinho. Eu brinquei ainda na rua. Eu morei na cidade universitária, na Várzea. Hum. inclusive Carlinhos que está ali é amigo meu de infância. E a gente ainda pegou muito de brincar na rua. A gente saía, eu saía, eu morava em prédio no térreo, mas eu saía, vivia na rua lá, brincava. A rua não era calçada, a gente se melava. Eu lembro do meu pai, é, meu pai tava fazendo faculdade e aí ele saía para Federal e ele dizia, eu quero você estudando aqui. Aí é quando ele ia. Aí teve um dia que ele voltou. Esqueceu alguma coisa, saiu de casa, voltou no instante. Aí quando ele voltou, ele me pegou de, de frente, no flagra, em cima de um papelão, descendo uma. Um, um monte de lama, assim, que a Sim. prefeitura tava calçando na rua e tava bem grande. Eu, tchá. É bom demais. Que é isso? Eu já desci chorando, já, quando eu vi. Assim, <laughs> eu desci indo. Isso aqui ia já levar. Não, Porque antes a gente <laughs> apanhava. É, Mãe disse que nunca, nunca me deu pomada na Mãe, desculpa. <laughs> Ela disse que não. É, é, teve, teve uma, uma vez que, que eu paquerava um menino, paquerava, mas eu tinha uns 10 anos. Ele, tava na, ele chegou na minha porta. Aí ficou conversando, né? E eu também. Aí ele fez, eu vou comprar um Dudu, porque no interior eu chamava de Dudu, dudu aqui é, fala é. Dindim, né? É, não, é dudu, a, né? A, é porque fica mudando, mas aí Dudu. Aí a vizinha vendia Dudu, aí eu, eu disse, tá certo. Aí ele, você quer o de Lógico. Eu nem queria, mas eu né? Uh -huh. Interessada. Aí ele comprou um para ele e um para mim. E veio pra minha porta pra gente chupar o Dudu junto. Uh -huh. Aí lá vem manhã, descendo a ladeira, ela. Sua danada, <laughs> você tá gripada. Eu, eu nem sabia que eu tava gripada. Ela, eu não disse a você, você não pode. Eu disse, meu Deus do céu. Então, assim, são essas coisas, né? Que magro, é, veja. Eu tenho 45 marco. anos. Perde, é, perdeu namorado, perdeu Dudu ainda ficou gripada. Mas eu não era boa de arrumar namorado, não, gente, é. naquela época. E, ah, eu, é e, hoje, e hoje, principalmente. <laughs> não tenho talento, Rafa, pra arrumar namorado, não. <laughs> Ai, meu Deus. Ô, Miri, Ai. mas como é que, assim. O... Qual foi o estalo? Porque a Rafa perguntou: tu viu na televisão e Sim. tu teve essa ideia? O que o que, que fez, na verdade, sair de lá? Então, é. Assim... Aos 16, 17 anos, eu era professora uhum. e aí estava chegando a 17, 16 anos, estava chegando a hora de eu fazer vestibular. Aí chegou no, na cidade um padre que se chamava Frei Pedro. E eu gosto muito de contar essa história porque ele fez a diferença na minha vida, sabe, Gabriel? Ele formava uma fila imensa assim na, na, na frente da igreja para conversar com ele e eu disse meu deus o que é que esse padre tem de diferente né aí eu disse, eu... o povo para conversar com era, ele era né? no sábado o povo ia para a feira e uhum. tal não sei o quê. e aí formava uma fila para falar com ele aí eu eu sem, sem saber o que é que eu queria da minha vida eu só vou falar com ele também. aí eu gostei tanto de conversar com ele porque ele fez um, uma ele era ele era muito visionário sei lá espiritualista e aí ele disse, olha, minha filha, você tem três caminhos para seguir na sua vida. Medicina, serviço social e comunicação social. Uhum. Aí medicina a gente elimina. <laughs> elimina, sai, é medicina. E por causa, viu gente, por causa da, da pobreza, que não dava para é. ter medicina na vida. Aí ficou serviço social e comunicação. Aí eu perguntei a ele, ô oh, padre, esse comunicação social aqui é bom? Aí ele fez, se você escolher, você vai se dar bem. Uhum. Aí, assim, eu, eu confiava muito no que ele dizia. Aí eu fui e fiz comunicação. Aí eu não passei, rapaz. Foi mesmo. Se tu já é? pensasse. Aí teve gente que disse lá, disse, Vai, pa, passou em comunicação para ser costureira. Eu, meu Deus do céu, é. o, né, serviço público. <coughs> Aí eu fiquei, eu disse, meu Deus, para que eu vou fazer esse curso que eu passei? Porque Ai, tu não sabia nem o que era, nada, não era, era comunicação não tinha, social. eu comecei a estudar na, na faculdade. Eu disse, meu Deus, o que é que eu vou ser da minha vida, gente? Hum. Aí eu dava aula de dia. No final da tarde, a gente pegava o carro dos estudantes, que era fornecido pelo prefeito, e a gente ia para Campina Grande, que foi lá que eu passei. Aí chegou um momento da vida que o prefeito tirou o carro dos estudantes, acho que por uma contenção de despesa do uhum. município. Aí o padre, eu fui lá falar com o padre de novo e agora eu faço o que ele fez pronto. Agora chegou a hora de você sair de Taquaritinga, porque se você não sair agora, você não vai sair nunca mais. Eu era doida de não acreditar. Uhum. Aí eu disse: "Pois agora eu faço o quê?" Aí ele me deu 50 reais e disse, vai vá vá, vá embora daqui de Taquaritinga. Caramba, mãe, foi mesmo. Aí eu já ajudava a mãe em casa, rapaz, porque Entendi. eu dava aula e ajudava ela com as despesas. Eu, e agora ele fez, tem que ir. Se não for agora, não vai ser mais. Ele disse. E pior que ir. tem uma realidade nisso, né? Porque você acaba... Porque a gente ficando se acomoda. acomoda você mais velho, vai criando laço. É, é, exatamente. Aí eu, poxa, ele me deu os 50 Aí, manhã foi comigo para Campina Grande. A gente procurou um pensionato. E a gente não achou, rapaz, um pensionato que dava certinho com aquele negócio ali de 50 reais. E também foi. Aí, o pensionato dava o café da manhã e o almoço. Aí, não dava janta. Aí, eu juntava o que eu comia durante o dia, né, no café da manhã, para fazer a janta. Para fazer a janta. E ela dava um cafezinho, Dona Severina. Aí, pronto. É, foi tão difícil, sabe, assim, sair de, do conforto, né, da asa da mãe para ir para. Um Sozinha? Que né? a gente não, não conhece. E o pior foi que quando foi acabando o dinheiro, eu disse, meu Deus, e agora? O que é que eu faço? Aí eu comecei a catar qualquer coisa para fazer em Campina para me sustentar, né? E eu ia para a faculdade é, a pé, porque eu não tinha dinheiro para passagem, entendeu? E era tudo muito no limite. Aí eu arrumei uma vaga para ser vendedora de tecido numa loja lá do centro de Campina Grande. Só que eu não sabia vender tecido, tecido né? É, tu... gente? Aí se tu me perguntar que tecido é esse aqui, eu não vou saber. Aí... Puxa vida, a loja estava abrindo. Aí me contratou, eu botei lá, não precisava de experiência. Assinou minha carteira como vendedora de tecido e eu fiquei. E para vender o tecido, eu, eu contei até essa história na área. A mulher dizia assim: essa história. Ela, olha, minha filha, eu quero um tecido para o meu filho que tem 18 anos. Ele tem 1,80m e é o meu Deus eu vou dizer o que yeah. mas aí eu dizia que ela era linda que ela ficasse à vontade que ela escolhesse o tecido que ela queria que combinava é. com ela assim, a simpatia Oxi, aí eu chegava lá com um colega o rapaz ela quer um metro o menino tem 1,80m um e, <laughs> e a manga comprida diz aí quanto é que eu vendo a ela eu fazia assim tem uma, uma renda bem bem cara que se você errasse no corte você que pagava eu morria de medo com aquilo ali. Aí um dia um colega disse, trouxe um, um jornal para mim e disse assim: ó, oh, o Jornal da Paraíba está precisando de moças para telemarketing. Eu disse, que negócio chique. Moças para telemarketing, não sabia nem o que era. E, Poxa, será que isso dá para mim, velho? Aí eu peguei o jornal e fui lá no Jornal da Paraíba, pedi a moça para falar com o seu Rosselli Marinho, que eu tinha visto lá no uhum, expediente, era no gerente comercial. Uhum. Aí eu disse a ela: eu disse, olha, eu gostaria de falar com o seu Rosselli Marinho. Aí ela. A quem devo anunciar? A gente, eu acho isso chique. <laughs> a quem devo anunciar? Diga aí. É, é aí tipo disse... a mãe de é, Kiko, né? Da parte de quem? É. <laughs> Bem por aí. É. Aí eu disse: diga a ele que é Mary Neide Lannuncy. É. Aí ela. Você marcou hora com ele? Eu disse: É uma coisa muito importante. É, é... E ele me atendeu. Se vê que cara legal. Poxa. Aí foi, aí isso foi na hora do meu almoço da loja e eu disse, olhe, é para fazer o quê? Eu tô com esse jornal aqui, moças para telemarketing. Aí ele fez, olha, as meninas já foram contratadas e tal. Eu disse, Mas deixa eu ser também, o senhor ver se eu, se eu sirvo. Uhum. Aí eu sei que ele ligou pro pensionato dias depois, me chamou. Eu, aí eu consegui essa vaga, saí da loja de tecido. Pra ser operadora de telemarketing. Eu vendia era muito assinatura ah, por tra... telefone. Aí tu vendia o que era assinatura por telefone? Assinatura de quê? por telefone, eu ganhava sanduícheira, curso de inglês ah. no final. Que, assim, ah. pra estimular, né? Entendi. Quem, quem atingi, atingisse a meta, ganhava. Aí comecei. Aí comecei a mandar dinheiro pra mãe, já pagava o pensionato, já tinha dinheiro pra janta. Sim, sim. Né? Já, já andava de ônibus. <risos> já, <risos> deu um upgrade, já deu o um upgrade. Já <laughs> deu Já andava de ônibus, <laughs> né? Eu conseguia andar de ônibus. Faz quanto tempo telemarketing, tu lembra? Uma média. Oxi, peraí, eu acho que. Acho mais, de um, ano, mais um ano. de um ano, quase dois anos foi. Uhum. Porque, como eu, eu trabalhava só meio expediente, é. aí eu, eu, aí eu disse, gente, fica faltando meio expediente para poder chegar a hora da faculdade, eu vou arrumar outro bico, né? Uhum. Aí eu comecei a, a fazer locução para rádio, uhum. para comerciais de rádio, porque eu comecei a estudar com um cara que trabalhava numa produtora e me levou e eu fiquei. E no quinto período da faculdade tinha outro que tinha uma agência de modelo. E por algum motivo, ele se engraçou. e disse, olha, pô, não quer fazer um teste, não? Eu digo, mas rapaz, eu? eu? Gente, eu tinha tenho, uma sobrancelha que parecia um bigode. Ela vinha daqui até aqui. Ó, tá vendo, tá, tá vendo que é drama dela? Não, não sei o que era feito. Já tava trabalhando de modelo. Menino, é, mas o exótico era. chama a atenção. Tu é. não sabe? É. Eu tinha um cabelo bem grande aqui. Todo embolado assim. E uma sobrancelha que vinha daqui até aqui. Ela não tinha uh, abertura aqui, não. E, <laughs> e o meu dente era separado, velho. Yeah. Não era assim, não, certinho, não. Aí ele, me, ele disse: Não quer, não? Eu disse: Rapaz, pô. É, tá me chamando, né? Ué. Vamos embora. Então, aí eu desfilei com 1,66m. Foi mesmo, passarela. desfilasse, foi. Fiz ainda um comercialzinho ali para televisão. Isso tudo bico no final de semana. E também fio, fazia os comerciais para rádio, tudinho. Aí eu juntava um. É, e cursando comunicação tá tudo. Pois é, mas aí tu sabe que eu ainda não sabia que eu queria televisão. Uhum. Eu não sabia ainda. Eu fui até o final da faculdade, assim, na dúvida. Aí, já no finalzinho, eu tinha um professor que era maravilhoso, que ele me levou para estagiar na, na, na TV onde ele trabalhava. Aí foi quando eu disse: Poxa, esse negócio eu acho interessante. Uhum. Aí não tinha vaga para eu ficar. Aí eu terminei a faculdade e desempregada dentro da minha área, né? Aí eu arrumei, aí eu soube de uma, por uma colega, que tinha uma vaga de produtora na Bahia. Hum, aí nas minhas... Fosse para lá. Fui. Nas minhas férias eu fui para lá, passei um mês como produtora. Quando eu voltei para Paraíba, pedi demissão para ir para lá. E fosse para lá? Caramba. Qual, minha, qual, qual foi a, a cidade da Bahia? A vida foi assim, pedi demissão <laughs> para ir para outra. É. Qual foi a cidade da Bahia? Juazeiro. Juazeiro. Ah, era a TV, TV Norte, que hoje é a TV São Francisco. Caramba, velho. Foi lá que Mary se transformou anos? em meio. Tu tem quantos anos ali? Depois da faculdade, né? Terminou é, a faculdade. Foi. Já tinha terminado a faculdade. É, eu né? cheguei aqui com 24. Eu acho que eu tinha uns... 20, deixa eu ver. Rapaz, peraí. Jornalista é <laughs> com, com letra, né? com número. Ai, ah, tá bom, Mas e era bem novinha. Eu lembro. É, porque com, em 2000 eu já vim pra cá. Sim. Eu cheguei lá. Eu me formei em 1998. Aí já fui pra lá. Aí 2000 tu chegou, né? Então foi... É. Foram dois, dois anos. Porque lá eu cheguei, aí eu fiquei como produtora. Aí... Eles começaram a me treinar para uma emergência, né? Ir para a uhum. rua, fazer matéria, tal. E eu comecei a ir para o estúdio também. O chefe de redação disse: assim, "Vamos fazer um teste". Aí eu gostei, rapaz. Hum. Veio, o mosquitinho me picou. Ali. Qual foi o teste que tu fez? Então, para apresentar o jornal. Apresentando mesmo. Pô, a... Ele queria ver como era a minha desenvoltura, né? Aí eu vinha da Paraíba com um sotaque muito puxado para Paraíba, pra, né? Pra, pra. Aí ele disse, olha, eu acho que você vai precisar trabalhar mais o ritmo. Ele não falou sotaque, ele falou o ritmo da narração. Uhum. Aí o que é que eu fazia? Na época, Fátima Bernardes apresentava o Jornal Nacional. Eu gravava. Eu tinha um, um gravadorzinho que a gente era obrigada a ter um gravador na, na faculdade, né, para fazer os trabalhos. Então eu gravava, botava assim na televisão e deixava ela falando. Aí eu gravava. Aí depois eu ficava ouvindo. Ela falar a, a e forma. tentava falar parecido. Repetir, né? Eu escrevia o texto da cabeça que ela, do, que ela lia, depois eu ia ler também. Menina era uma diferença assim, norte e sul. <risos> <risos> aí foi assim que eu fui fazendo. Aí, aí uma, uma moça que apresentava lá adoeceu, ele me colocou, e aí eu fiquei. Tu tava dizendo que te, é, foi aí a primeira vez que Meres. Como, como é que foi? <laughs> foi porque quando eu vendi a assinatura por, por telefone lá na, na Paraíba, eu tinha que ter um nome curto para os clientes do, da, do, do telefone eh, gravarem, né? Uhum. Então lá eles me chamavam de Lana. Uhum. Pegaram o Lanunce, que é da vida real, e me chamavam de Lana. Entendi. Quando eu fui para a Bahia, que ele precisava de um nome para me colocar no ar. Aí meu nome é Mary Snead de Lanuncia. Ele fez, rapaz, esse nome não dá mesmo. <laughs> Nem dá embaixo. Mary <laughs> de Lanuncia. Ele olhou assim: dispense. Ah, por aí eu isso disse, aí. É, aí eu disse, bote Lana, né? Uhum. É Lana Lopes, porque eu tenho Lopes no, no meu nome. Ele, você vai dispensar um Lanunce. Uhum. Não uhum. é possível. Aí ele foi para casa. No dia seguinte ele chegou. Seu nome a partir de hoje vai ser esse. Meire. Eu disse: Vai nada. Uhum. Uhum. Vai, mas, mas não vai mesmo. Porque eu não <laughs> achava que eu era Meire. Eu não uhum. me sentia Meire. Aí ele fez, vai ser Meire. Não, não, não ele não, não queria acordo. Ah, não. Aí eu, poxa, velho. Virou Meire do e dia ficou. pra noite. Pegou, é, pegou, Ficou, Aí ficou Meire e Eu passei dois anos lá. Depois de dois anos, manhã continuou em Taquaritinga. E aí ela disse, minha filha, porque que você não mandou uma fita pra, pra Recife? Aí eu disse, não, mãe, esse povo do Recife é muito chique. <laughs> é muito chique. Aí eu fui de férias para Taquaritinga pra falar com ela e levei uma fitinha debaixo do braço. Aí ela veio comigo uhum. para cá. E aí eu deixei na, na Globo Nordeste, né, na, na Globo Pernambuco. Foi dona, aí que você chegou aqui. A dona Jo Mazarolo me avaliar. Foi. Uhum. <laughs> aí ela deixei lá e voltei para para Bahia. Aí, eu, alguns dias depois, ela me ligou perguntando se eu não queria fazer um teste. Uhum. Aí eu disse, claro. Aí eu vim, fiz um teste no estúdio e na rua. Aí fiquei sem resposta, voltei de novo. Aí eu disse, acho que ela não gostou, não. Uhum. <laughs> Aí o meu chefe lá fez uma carta de recomendação. Ele disse, olha, eu acho que você tem espaço em outro lugar. Vê que cara legal. Pô, foi mesmo. Foi. Aí ele disse, eu acho que você tem espaço em um lugar maior, né? mais, mais desenvolvido. Aí o me chamou e eu vim para cá. Uhum. Aí eu ganhava lá mil e cinquenta, mais ou menos. E aqui eu vim ganhando 850. Eu pedi demissão lá e vim pra cá de novo. Eu, eu, eu sou assim, né? <laughs> aí veio, ah. pra, veio pra ganhar menos. Sim, mas eu vim mas acreditando, é, um, é, claro, sabe? Um... Aí pronto, eu fiquei como prestadora de serviço, fazendo reportagem aqui, e depois eu fui efetivada. Foi aí que tu chegou aqui. Foi é. então, é aí que eu cheguei foi aqui. Foi a volta é. ao mundo. É. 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 Agora eu fiquei curioso, porque vê, tu tra... na, na... na época tu trabalhou, tu começou a vender tecido, do tecido tu foi pra telemarketing e largou o tecido. E aí tu ficou fazendo, ao mesmo tempo, a vida de modelo, rádio e, e telemarketing? Foi. Fazendo e, tudo que e, dava pra fazer pra poder não, sustentar é, lá, né? É, é como hoje também. Uhum. Hoje eu, eu faço um monte de coisa. Sim. Eu acho que, assim, como acho que isso veio da infância, sabe? Minha mãe sempre foi muito batalhadora, Gabriel e Rafa. Muito, manhã não parava. Porque ela precisava trabalhar de manhã e de tarde para poder me sustentar, Sim. sabe? Sim. Então, eu sempre vi manhã muito guerreira. E eu achava que aquilo era natural da mulher Entendi. Entendesse? Então, eu acho que isso, isso tá assim, no meu, no meu subconsciente. Eu, olha, eu estou em casa, eu não consigo relaxar. Porque se eu durmo, eu digo, poxa, eu podia estar tá fazendo tal Sim. coisa. <laughs> eu, sou meio, eu, eu sou um pouquinho assim é, também. Né? Para eu... relaxar, eu até relaxo, mas para dormir, eu fico numa mágoa. É. Quando eu durmo, eu fico. Você assim. perdeu perder oito é. horas de vida, né? é. A sensação que eu tenho assim, assim, a gente vive, sei lá, vamos dizer que a gente viveu 100 anos de vida. Me... Pelo menos a metade do cara vai estar tá dormindo. É, não, se, faço... é, se o cara, se o cara dorme oito horas por dia, é, é, é um terço do dia, né? É, vamos então, botar ali, tens... 40% se tu, dormindo. Se tu, se tu tem 60 anos, tu teria passado 20 anos dormindo. É, é tipo isso. Aí eu fico numa agonia. Eu, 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 eu cheguei, tive que trabalhar na minha cabeça ao longo do tempo para eu conseguir dormir menos. Hoje eu durmo seis horas e meia todos os dias e tô bem. Uhum. Mas antigamente era como o povo hoje dorme 10 horas, 8 horas, e cada vez mais eu vou adaptando para conseguir dormir menos, porque eu fico eu não, pronto, Chega um final mas você de semana. sabe que você dormindo, você reforça a sua imunidade, né? Você hum. tem um monte de benefícios, é. né? É, mas eu fico eu na só, mágoa. Só agora, né? <risos> <risos> eu só soube disso agora. É, eu só soube disso agora. Mas tem gente que dorme o dia todinho e tá hoje. Eita, Rafa, te ferrou. <laughs> hoje eu durmo... Se deixar, eu durmo 14 horas por dia. Eita, isso não vai envelhecer, <laughs> é. não. Pois <laughs> é. eu não. Pois eu fico na E eu e ainda tenho aquela sensação meio de, tipo assim... Chega final de semana, eu tô aproveitando, curtindo com os amigos... Aí tá, bate aquele cansaço, meia-noite, assim, eu, caramba. Eu faço assim, pô, se pra, no dia a dia eu tô ex exausto é, trabalhando e eu aguento, eu vou aguentar também curtindo. Sim. Não vou dormir, uhum. eu fico lá, porque eu vejo que eu digo para os meus Olha, amigos. acontece com vocês isso. É, é assim. Tem muita gente que diz assim: ah, porque as boas ideias vêm de madrugada, não sei uhum. o quê. Comigo é assim. Total. Tá com a gente Olha, eu também. só consigo é. produzir de noite. Cauan é. dorme, aí eu, é a hora melhor que tem para ir. É porque pra eu a hora fazer que coisa. ninguém te incomoda, você fica é. naquele silêncio. Que é isso. Eu, acho. eu acho que você fica na, num, num sentimento muito só você. Você é a ideia, assim, você tem um tempo pra você relaxar. O mundo tá meio parado, é. não tá acontecendo meio que nada. O é. mundo não, não, é A cidade. Não sei é. nem é. Mesmo que você tá. Mesmo que você. Ah, vou parar num dia de tarde de ficar sozinho. Mas de tarde tá tudo acontecendo. O mundo é. tá de cabeça pra baixo, né? É verdade. madrugada tá todo mundo dormindo. Teoricamente, tu tá. Tu tá. Trabalhando enquanto a não a pandemia né? que você não saia de casa. Eu, eu, assim, eu cumpri a pandemia à risca né? Desde o início uhum. até o final. Eu cumpri até o final, não, que a gente ainda está tá é. no processo de, né? Uhum. Mas os, os primeiros momentos que foram aqueles punk mesmo, a gente, eu, eu cumpri, eu ficava em casa mesmo. Então eu fiz curso, eu ouvia, eu participava de palestra, eu tive consultoria. Foi nesse, nesse período da pandemia que eu comecei a olhar o mundo de uma forma diferente. É. E eu ia te fazer essa pergunta aqui: a pandemia mudou muita coisa para tu? Porque mudou, mudou. para muita gente. Mudou, é verdade. Mudou. mudou. Né? Primeiro eu estava com namorado, acabei. Acabou na pandemia, Não, foi. <laughs> tá rindo, né? <laughs> Mas assim é, é é que eu acho que aconteceu com muita gente. A gente começou a dar valor para o que está em volta, sim, né? Porque tudo podia acabar a qualquer momento. A gente é não verdade. sabia onde a gente ia parar, né? Com essa essa pandemia. Então, assim, as relações elas ficaram mais verdadeiras. Sim. Quem era contigo continuou contigo. Quem não era, você já viu ali de cara que, rapaz, eu, eu me enganei demais com as pessoas, né? Com algumas coisas. Então, é, eu estudei para caramba sabe eu, eu conversei muito com, com alguns especialistas de áreas que eu gostaria que eu tinha curiosidade de de entrar e de enfim e foi por isso mesmo assim o meu desmame da, da, da outra emissora né e sim eu comecei eu digo poxa eu estou olhando o mundo de uma outra forma eu estou me sentindo uma outra meia eu estou me sentindo num momento diferente né então, caramba então foi. quer dizer que a pandemia ela de certa forma te fez refletir Também. ao longo do tempo uhum. E serviu, acabou servindo para a tua decisão de Também. posteriormente sair Também, da Globo. porque foi do, coincidentemente durante uh -huh. a pandemia que esses processos aconteceram aqui uh -huh. e outros processos em volta. Uh -huh. Então, acho que o mundo estava é, girando em torno disso. Eu acredito muito em, em física quântica, eu acredito em energia quântica, eu acredito em, em frequências, eu acredito em pensamentos. Em, e eu acho que quando a gente está voltado para um determinado momento, uma frequência, né? Um, Aquilo ali vai, vai se atraindo. Uhum. Por exemplo, tu pensa num, num projeto e tu não executa, mas tu fala para Rafa. Outra pessoa lá na frente estava na mesma frequência que você e começou a executar e você, pô, fulano tá fazendo o que eu pensei. Ah. Acho que essa é a frequência, então Entendi. eu acredito nisso. Então, eu comecei a, a me ligar a pessoas que pensavam como eu. Assim, eu passei a dar mais valor à natureza, eu passei a dar valor a mais valor Caramba, que a, legal. As coisas em volta, sabe? Eu sempre acreditei muito em Deus. Se tu me perguntar. Tu tem religião, eu sou cristã. Por quê? Porque eu acredito em Deus. Uhum. Deus estando na, na igreja católica, no, na evangélica, no candomblé, na jurema, em qualquer lugar. Se Deus está, eu estou também. Uhum. Então, eu sou de Deus, entendeu? E isso me aproximou muito mais é, dele. É, eu As pessoas me, me dizem, ah, tu é muito resiliente, porque eu estava na apresentação durante tantos anos e fui para a rua. Gente, foi outro treinamento maravilhoso que a vida me deu. Sim. Né? Porque eu me aproximei mais das pessoas, eu reativei o, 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 o meu network. Foi isso que acendeu, né? Muito. É. Mas isso foi, acho que, assim, foi a pólvora que faltava, sabe? Foi aquele uhum. risquinho que faltava. Então, assim, é, as pessoas precisam entender que tudo que acontece é, é uma contribuição para uma evolução. É eu, eu passei a, até o meu choro, meu ranger de dentes e tudo. Aquilo ali era para me fortalecer. Uhum. Entendesse? Então, hoje, quando eu estava começando a tomar essa decisão, eu cheguei para o meu filho e disse, filho mamãe está pensando em, em em tomar essa decisão de sair e tal. De, né, de partir para novos, novos trabalhos. E eu quero que você tenha muito orgulho de mim, meu amor. Até se eu for vender sanduíche na praia. Ele só escutando, né? Aí ele entrou para o quarto, depois ele voltou e fez. Mamãe, se você for vender sanduíche na praia, você vai ter tempo para ficar comigo? Caramba. Aí a resposta está dada, meu filho. Obrigada, porque... Onde eu estiver, se, se eu for um orgulho pro meu filho, eu tô bem. Eu não tenho vergonha de nada, gente. De claro, nada, assim, hum. de, de trabalhar honestamente. Eu, eu trabalho em qualquer lugar. Você Sim. me botar para vender pipoca ali na frente, pense que você vai ter a melhor vendedora de pipoca. É, mas é. <laughs> você puder mas esse contratar. é o sentimento, velho. É, onde é o eu estiver, eu vou dar meu, meu sangue, vou vestir a camisa, sabe? E é isso. Pô, a pandemia, eu acho que Naturalmente, reacende isso nas pessoas. Porque você, você fica num clima de reflexão. Eu tava parando para pensar, assim. Porque, como foi recente, às vezes a gente esquece, né? Vai vivendo dia a dia e pensa que, é, que tudo é a mesma coisa, assim, que a gente tá vivendo. Mas se você parar pra pensar, já faz dois anos, de 2020, que a gente tava lá, todo mundo dentro de casa, é. parado, sem fazer Mas nada. É pra mim. Pra como... vocês, é. como é que foi isso? Pronto, velho. Vou dizer pra... A minha... pra mim, como pessoa. O Gabriel falou mesmo que eu gosto de dormir muito. O meu problema, <laughs> eu, eu tenho muitas crises de enxaqueca. Quando eu durmo pouco... Oxi, tamo eu durmo, junto, eu também tenho. 100... Eu tenho um remedinho é. pra te, te dizer daqui a pouco. Eu também preciso, eu Ele tem. precisa demais. É fazendo tratamento com o neuro agora, porque eu tive muito, muitas crises mesmo. E quando eu durmo pouco, por exemplo, bate, dá gatilho e tal. Então já tem esse costume. é você tá em casa, num negócio que você não tem mais horários. Pô, chegou num ponto que eu tava dormindo de manhã, muita gente dorme madrugando na pandemia, dia de semana, assim, acordando tarde. E, e tudo isso dá um desestímulo, faz você refletir sobre a vida, sobre a Sobre o que você tá fazendo, sobre o que você faz. Ao mesmo tempo, no trabalho da gente na, na Recife Ordinária, a gente teve que mudar completamente a forma de ver horários, hum. como impactar, porque agora tá todo mundo em casa. E a forma... A gente percebeu... É, antes do vírus chegar aqui, assim, né? De uma forma bem ativa, né? Ainda dava para brincar com a situação. Entre a gente. Eita, o que será? O que, é que vai acontecer? Tá, tá. Depois que chegou, tudo mudou. Uhum. Quando chegou... Foi uma coisa que a gente ficou assim, por mais que a gente. Eu sempre vivi esse, essa confusão assim na Recife Ordinária de humor e notícia. É sempre muito difícil saber como. Mas vocês foram, assim, eu, eu tenho certeza que vocês foram a válvula de escape de milhares de pessoas que precisavam daquilo. Eu fico muito feliz por isso. Muito, mas tenho certeza. E assim, eu acho que, que a ligação que vocês têm com o povo ajudou muito é. muita gente. Porque, velho, às vezes é. você tá triste lá. De, Não, gente, eu vou olhar esse Fordinário pra ver Dá se eu me risada, alegro. Dá uma risada, né? Muda, é, muda, velho. Uma risada é. muda. E ver como a gente teve que mudar algumas coisas. Como tava tá todo, tá todo mundo em de casa, a gente teve que mudar os formatos. Mas aí chegou. Justamente, o Gabriel tá dizendo, quando tava. Quando era uma coisa de fora, a gente podia tirar. O que é isso, corona? Quando chegou, virou uma coisa séria. Uhum. Já era diferente a forma de, de se falar sobre isso. E as pessoas ficaram é. mais tristes. Não, exatamente. Pô, se tarde tá tarde Você vai tirar onda com uma coisa que tá matando o teu irmão, tua irmã, tua família. Uhum. Enfim. E aí. Outra coisa também, no começo, quando começou a pandemia, tem muito aquilo de dar notícias, né? Eita, aconteceu isso, aconteceu aquilo. Então a gente foi no, vamos dizer assim, na primeira semana duas semanas, naquele bah, eu não sei quantos casos, não sei o quê e tal. A gente Eu peguei, Rafa, essa fase. É eu ruim. sofria tanto, sabe, é, é, logo quando a, o primeiro caso chegou foi no dia no dia 12 de março, era aniversário de Olinda e Recife. Sim. Que era para ser uma data festiva e foi justamente a confirmação do caso, dos uhum. casos, né? E depois vieram as mortes e tal. Então assim, foi foi é, é, eu eu vivi o início uhum. daquilo ali não é emissora que realmente dava importância assim todas dão mas eu estava lá então eu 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 buscava informação fora né para tentar contribuir com alguma coisa que eu pudesse levar para o público sim né então assim eu vivia quando era ia para falar de morte meu deus aquilo me doía Shhh, tanto perca. velho imagino mas porque para a gente Emíri a gente postou e chegou no momento que a gente disse assim pô a gente só tá apostando isso e, e justamente isso que a gente foi uma válvula de escape para outras pessoas. E a gente tem que ser isso. Uhum. Então a gente começou a dosar mais. A gente pô, não pode deixar de informar, mas a gente informa menos. Começa a trazer outros temas que a gente possa deixar as pessoas mais leves dentro de casa. Então a gente teve que mudar o formato. Vocês claro. já estavam com um grupo grande naquela época? Já tinha uma galerinha com a gente. Já. Tinha. Não era como era hoje, mas eu acho que a gente já tinha seis pessoas. O que o que teve um momento que a gente teve que tomar a decisão mesmo. De dizer assim, ó... A partir de agora... É, a, vamos deixar o só o jornal falar disso Porque tava uma coisa tão tensa, é. tão ruim pra todo mundo. Não, e o jornal? Nossa equipe tava mal. Uhum. A gente via no grupo, a gente marcava reunião. Tinha gente doente. Gente com medo. Pessoas que conheciam... Ainda não, tá, não tinha morrido ninguém próximo, mas... A, toda aquela tensão fazia com que a gente ficasse mal. E eu fiz... Aí foi até uma reunião que eu lembro disso agora, eu tô falando. Que a gente fez assim, ó... A partir de agora... Uhum. Esse é papel... Das televisões, dos jornais, da mídia local, do Brasil e ponto. A gente só vai falar de uma maneira mais leve se tiver algo que, que a gente não possa deixar de informar, principalmente com relação à precaução, o que fazer. É. E não ficar trazendo aquela notícia ruim. E aí foi não, por... e outra coisa. Uma, as notícias ruins arrastavam outras notícias ruins. Porque você vinha em vários jornais. Ou então, não só jornais, notícias... pessoas falando não. mesmo. Mas, tipo assim, primeiro era uma notícia do, do coronavírus. E depois de mortes e depois apareceu um novo vírus na China. E aí começam as especulações. As pessoas começaram a ficar nervosas com várias coisas. Então, assim, é. a gente informava mais ou menos. Eu lembro, eu lembro que a gente botava no, no story, né? A, a atualização dos dias e tal. Mas uma coisa mais informativa e mais pontual, sabe? Total. Vocês perceberam assim uma, uma repercussão na audiência de vocês quando vocês colocavam notícias mais pesadas, coisas mais pesadas? Sim. O povo fugia ou o povo ficava? Eu percebi o seguinte: a, notícias ruins o pessoal chegava, uhum. mas o clima houve, não era legal. Né? <laughs> não era legal. Era meio que como se tivesse uma troca de público. É como se a galera que já tivesse lá se incomodasse de ter tanta notícia e queria o lado da, do humor, ou algo que seja muito um entretenimento, algo mais leve. Só que ao mesmo tempo, velho, não, não tem como falhar, velho. Na internet, se a notícia for ruim, parece que vai ser muito maior a audiência. É. É incrível. É impressionante. Né? Na televisão deve ser assim também, né? O uhum. pessoal. A, quando a notícia é ruim, ela sempre vai mais longe do que uma notícia boa, né? Como foi que tu viveu nesse período aí da pandemia, assim, que tu acabou de falar que foi bem intenso para trazer como é que tu viveu isso naquele momento na televisão bom na TV eu fui a mesma sempre ó uhum. oh, Gabriel é <laughs> eu, eu eu não tenho assim ah mudou não eu sou o mesmo perfil uhum. eu, eu sou o mesmo perfil o que eu o que eu vou falar para você eu vou falar para você aqui e vou falar para você em qualquer lugar eu eu tratei assim com muita seriedade né eu tive umas informações antes é, por exemplo ah é, antes do, do, da confirmação, eu já, já, tava, já tinha comprado máscara. Aí eu já falei para algumas pessoas: Ó, oh, vamos comprar máscara, vamos reforçar o sabão, vamos fazer assim. Algumas pessoas até nem, assim, caçoavam: Ah, tá exagerando, não sei o que, Quando veio, aí eu digo: Ó, oh, tá vendo que eu não tava exagerando? Uhum. Assim, eu sempre, o que eu penso para mim, eu penso para você. Por exemplo, se eu, se eu tiver com frio aqui, eu nem peço casaco, eu vou dizer: Ô, oh, Gabriel, tu tá com frio. Sabe, assim, o que eu, o que eu quero para mim, eu quero para você. Entendi. E, assim, no meu trabalho foi assim o tempo inteiro. Ah. Foi a mesma. Pois é, mas vai. Ah, vocês estão querendo perguntar outra coisa? Pergunta. <risos> <Não>. <risos> é porque esse negócio da pandemia ficou na minha cabeça. tem até Dedé, um amigo meu, uhum. que, que teve, passou muita mudança. Mudou bastante, assim, na pandemia. E, e aí tava uma reunião, o pessoal conversando, nós meninos disseram pra ele. Eu não tava mais sério assim pra ele. É, tá falando de pandemia, aí tu mudou muita coisa mudou isso, mudou nada, não sei o que aí ele fez assim, ah rapaz, se, se você viveu uma pandemia como essa e não não mudou nada, não absorveu nada, você tá vivendo de uma maneira errada uhum. porque realmente eu, eu, aí no começo as pessoas dizem assim ah, porque vai ficar mais próximo das pessoas ah, as pessoas vão ficar muito melhores eu digo, rapaz, eu acho que quem é bom vai ficar melhor quem é ruim vai ficar pior é. <laughs> porque assim, você nasce com essência e eu acho que assim no começo a gente ficou muito fragilizado com a, a pandemia, né? E algumas pessoas ficaram mais reclusas, né? Buscaram mais a família, ficar mais perto e tal, não sei o quê. Mas depois eu percebi que estava, sei lá, uma coisa tão estranha assim. Eu disse não, espera aí. Eu eu decidi que eu vou querer minha família. Hoje eu trabalho pela minha família, uhum. meu bem estar, com meu filho. Hoje eu, eu não trabalho assim, não sou obrigada a trabalhar no final de semana. Então assim, isso veio da pandemia também porque Entendi. eu fiquei com muito medo de perder é, minha mãe tem algumas comorbidades e tinha minha mãe na ponta idosa e o meu filho que era muito novo, novo. então eu estava no meio e eu estava saindo todos os dias então eu tinha muito medo é, de, de pegar a doença e passar para um dos dois claro. então eu me protegia demais eu era louca do álcool eu sempre estava com álcool na bolsa Cara. eu sempre estava de máscara teve uma época que eu andei com uma proteção uma vez shield. então assim as pessoas, talvez algumas tenham olhado para mim que exagero. Eu, em todos os testes que eu fiz, nunca peguei uma COVID. tá lá, sempre, negativo. Eu fiz uns seis a sete testes. Não sei se foi exagero, mas enfim, eu tô aqui contando a história. Claro. claro. E a minha consciência é de proteção. Claro, claro. É isso. Agora, chegou ao ponto de que a, a pandemia foi um dos motivos aí, ou, ou influenciadores a tu, a tu fazer sair da, da TV Globo na época. Quando isso aconteceu, eu até me assustei, porque a notícia de Meire sai da Globo, não sei o quê. É, na época, isso sempre. Tudo que envolve Globo gera especulação em tudo. E eu vi que uhum. aí tem a ver, ah, tinha saído recentemente Francisco José, Rodrigo Raposo. Só que eles foram... Não, eu acho que Rodrigo. Rodrigo foi, foi depois, depois, é, depois. O Rodrigo foi depois. Só que era, era, é algo assim, quando você pega o balaio assim no meio da, ah, do meu. momento, eu acho que foi depois mesmo. Eu não um tô pouco depois. Agora. Mas você pega Mas, o contexto que você é, tá é, Quando você pega no geral, aí ficaram, ah, a Globo tá demitindo todo mundo, só que, só que no teu caso, tu pediu para sair. Uhum. E, isso, e eu demorei, eu não vi isso. <laughs> quando, quando aconteceu, eu fiz, eita pô, o saiu da Globo. Aí você vai ler aí, e, e eu vi que tinha. É porque uma... saíram muitas notícias assim. É, Globo demite, ah, menino, é, aquela história. Muitos blogs colocaram assim, é. <laughs> mais uma que... que, que que foi demitida, alguma coisa assim. Aí ah, eu deixei, eu deixo, por favor. Não, ah, isso aí é... É, Não tem como, né? Mas <laughs> assim, a história é que eu, eu tive uma conversa muito boa com a minha direção, né? e realmente eu, eu falei que eu queria empreender, eu consegui. Tu passou tudo isso que tu trouxesse assim, esse sentimento sim, também para ela. Ah, de, foi uma de... conversa tão boa, sabe, Gabriel? E eu, eu sou muito grata por esse momento. Porque tudo que eu falei é verdade, uhum. né? Até teve gente aí depois disse assim: "Ah, porque é traidora, coisa isso". Mas nem povo oh, besta. Pô, gente, aliviou o coração. É, me Mas nem é, porque eu conversei com a minha direção. Eu disse eu disse: "Olha, eu quero empreender" e realmente eu queria, porque eu já tinha feito uma base para isso, como eu falei. Eu, eu tive consultoria, eu estudei, eu fiz curso e tudinho. E abri minha empresa. Depois que eu saí Hã? da Globo, eu, eu abri minha empresa. Está aqui meu assessor lindo, <laughs> maravilhoso, comercial. Tem um assessor tá jurídico. Está empreendendo com é a empresa. Tu... Então, aí, o qual nome é, é Meire lanuncie Comunicações e Eventos. Hum. Então, a gente está trabalhando. Eu não estou tendo tempo, graças Sim, a claro. Deus. assim Obrigada. Viu, Jesus? <laughs> é, não, não dá tempo de fazer o que a gente estava propondo para a pra, pra empresa. Por quê? Porque a gente está envolvido com muitos contratos e contratos altos. Hum. E a gente está precisando entregar muita coisa. Então, assim, eu estou fazendo tudo direitinho, porque eu tenho um horário para ser cumprido também na TV Guararapes, a Record, que é uma mãe para mim. Assim, é uma empresa que me surpreendeu. Assim. De verdade. É, assim, os gestores me abraçaram com muito carinho. As pessoas lá, meu Deus do céu, eu, eu entro sorrindo e saio sorrindo. É, é uma gratidão que eu tenho. Eu vou todo dia agradecendo e saio todo dia agradecendo. E tô com a empresa. Então, assim, no final de semana a gente tenta dar uma ajustada nos compromissos que a gente tem da empresa e no, de segunda a sexta eu estou na TV, com certeza. Aí tem eventos para apresentar, tem publicidade que agora eu estou podendo fazer, né, tem contatos, eu, tava, eu já estava com um, uma, uma agenda para fazer treinamentos, não vai dar tempo para fazer. Então, assim, eu só tenho a agradecer uhum. por esse momento, sabe? Eu vou, vou. Pode falar. Não, é porque aí tu pôde abrir mais teu leque, né? Então tu tava numa, numa nova fase. E como é pra tu estar tá nesse meio agora de fazer publicidade? Ai. Porque não podia fazer, né? É. Na Globo. É. Antigamente eu não podia nem colocar o arroba do lugar onde eu estivesse. Por exemplo, eu, eu ia para um hotel, aí eu não, não colocava nem o arroba Caramba do hotel. Caramba, sério. A localização. Véio? Desculpa. Ah, nem sim, a. Sim. Arroba, oxe, a arroba era uma não coisa. O pode... assim. arroba é que não podia mesmo. É né? que não podia. A localização, né? Caramba, por... velho. Pelos é critérios, né? né? E assim. Era... Eu podia nem estar tá aqui no podcast agora? Ah, <laughs> é eu sei. porque tem uns... Porque até hoje. Só o Tiago veio porque é do entretenimento. Uhum. Vocês já abordaram outras pessoas? É, já, já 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 chamamos mas os jornalistas assim a Globo não libera uhum. só li, só libera assim quando é entretenimento e conseguiu é, Ronan já tinha saído enfim sim, sim. mas sempre tem esse rolo é. assim eu até entendo por um lado o lado da preservação do jornalista para não misturar com entretenimento tentar não não sei se seria isso mas tirar a credibilidade não sei o que que eles querem, é. o que que querem passar por isso só que o mundo é outro hoje, pô. Tem que humanizar as pessoas, Olha, são seres humanos. Olha, eu vou dizer, humanos. gente, é tão bom estar com esses caras. É tão bom. <laughs> e saber que vocês são muito queridos, que vocês são muito amados. Por que eu não posso estar aqui? Uhum. né? Eu só não viria se vocês não me chamassem. <laughs> é como eu disse, eu achava que vocês ou tinham raiva de mim ou me amavam hoje. demais. <laughs> não, meu Deus. <laughs> Seu nome está na lista desde o dia que a gente criou esse podcast. Oh, Tem uma lista enorme, enorme ali, de convidados né? que a gente botou aqui. Pode ter certeza que a gente estava com o seu junto aqui. Oh, meu Deus do céu, eu acho vocês muito lindos. <laughs> de, de verdade, assim. Eu até estava. Quando eu estava vendo, eu disse, meu Deus, eu não estou acreditando que eu vou lá falar com um <laughs> pelo amor de Deus. Que é massa. muito legal isso, é muito legal. Eu sempre ouvi isso. Na rua, quando eu tô fazendo feira e tal, não sei o que. Meu Deus, eu posso tirar uma foto contigo? Que. Claro, meu amor, vem cá, uhum. tira, eu mesmo tiro e tal. Sim. É a mesma coisa que eu tô sentindo com vocês aqui. Caramba. É, porque é uma relação muito bonita que eu acho que vocês têm com o público. Que, massa, meu, que legal. De é verdade. Eu fico muito feliz. É <laughs> isso. <risos> Ó, mas depois a gente fala de Globo, vamos puxar pra TV Guararapes que Sim. tu trouxe agora. <laughs> o que é que tu percebeu assim? Eu vi que tu falou da questão da publicidade. Uhum. O que é que tu sentiu mais de diferente assim dessa mudança de uma emissora para outra hoje assim? Tu está mais livre nessa questão é, pessoal também, fazendo tuas públicas e na prática de trabalho assim? Na prática de trabalho eu estou fa fazendo o que eu aprendi a fazer durante 20 Sim. anos, né? Eu gosto muito de conversar com as pessoas. Uhum. Eu gosto muito de escrever, eu gosto muito de editar. Tô é isso redatora, que eu tô fazendo, né? Do, é editora. Uhum. Eu tô, eu tô na edição. Ah, tu tá na edição. É, também a gente contribui com a produção, né? Porque Sim. tem as reuniões de pauta e tal, e estou na apresentação. Sim. Então tem o jornal Guararapes que é de segunda a sexta. Segunda né? a sexta. Começa de sete e quinze, vai até quase oito. Veio direto para cá. <laughs> é. E no domingo tem o Poder e Negócios, que é um programa de Sim. 40 minutos. Né, que aí é falando sobre muitas coisas Entendi. que eu gosto de falar. Entendi. Então assim, Empreendedorismo. Meu Deus, empreendedorismo, negócios, políticas, a gente, política que a gente agora está entrando muito né, nessa, nessa, nessa configuração, nessa movimentação política aqui em Pernambuco. A gente está com a equipe, inclusive, em Brasília essa semana inteira, trazendo notícias que tem relação com o com um cenário pernambucano dentro da, da pauta de, de política. Vai começar a guerra, vai começar oh, o pau. Vai, vai, vai. Esse ano vai ser, vai ser doido, é, né? Está bem acirrada, né? Tá. É. E assim, são muitos pré-candidatos. Né? Eu acho que o, o público em casa vai precisar é, ter muita atenção. Né? E agora começa a rede social, que é. Eu imagino que vocês já devem ter sido procurados por vários políticos para Desde as <laughs> outras já. já é, né? Agora eles nem procuram mais, já desistiram, foi rápido. É, eles já, já fica com o pé atrás de falar com a gente, né? Mas já desistiram. Porque é vocês são tão autônomos agora, tão, né, Porra, ainda bem que não tão vem, longe. né, falar com a gente. Ainda vem. Mas é, tu agora no teu programa tu, tu como tu falou, tu é editora, Sim. então faz parte da produção e meio que, então Praticamente tudo passa pela tua mão, né? Tá ah, por bem. ali. Sim, sim. E sim. aí é uma experiência mais do que tu fazia antes, que tu, na Globo tu apresentava. Mim, é Na né? Globo, assim, a gente não é só uma coisa, né? Uhum. E assim, a gente apresenta, a gente é, edita, a gente produz. Sim. E é isso que eu aprendi em 20 anos é que eu tô executando sim, agora. Entendi. Eu... Mas no caso, tu tem mais autonomia nesse programa de sim, agora. Sim, tenho. Por quê? Porque, assim, eu, eu posso comentar. Sim. Eu não quero dar a minha opinião. Sim. Não, eu quero comentar com alguma outra informação que complemente. Sim. Né? Então, assim, às vezes é, eu, eu recebo muito direct. Ai, que bom que você falou isso, eu estava precisando ouvir. Uhum. Mas onde foi que eu falei isso? Aí ela, na matéria tal, tal, tal. Poxa vida, que massa, velho. Uhum. Porque o, o programa, ele vai para todo o estado, né? É, é, a diferença é, é essa. O, a TV Guararapes ela vaza para todo o estado, os, todos os programas. Uhum. Então à noite a gente também passa no Sertão, a gente também passa Sim. no Agreste ah, que legal. e passa também no, no YouTube ao vivo. Uhum. Tem uma audiência muito boa no YouTube e também no Facebook. Então assim é é diferente. É uma sim. configuração diferente, mas com a mesma credibilidade, a mesma seriedade do jornalismo sim, que eu aprendi sim. a fazer antes. E como tu falou que é, é minuciosa, eu gosto de verificar os fatos e tudo, tu <laughs> deve ser uma experiência é, massa, né? Eu gosto porque é, é, tem é, o perfil dos outros programas, né, da, da TV uhum. e tem o perfil do Jornal Guararapes. O Jornal Guararapes, ele realmente é um telejornal, a gente traz política, a gente traz segurança, a gente traz economia, é, hoje a gente falou de, de reciclagem, né? Então, assim, é, é um perfil bem diferente dos outros programas que abordam mais a questão de segurança, né? Enfim, Cremes, coisa. Exatamente. É, que... é bem diferente. Quando saiu da TV Globo, já estava com. Já... Já tinha essa ideia da TV Guararapes ou apareceu depois, porque foi rápido. Olha, Gabriel, vou lhe dizer uma coisa que eu nunca disse a ninguém. Eu só disse a dona Jo Zarolo no dia que eu estava conversando com ela. Tatatã! Tá, tá, tá. <laughs> Mas é, porque às vezes a gente fica com vergonha, né? Mas chega um momento que a gente tem é assim, por que não dizer? É, quando eu saí da apresentação que fui para a reportagem, eu, eu recebi algumas propostas de TVs de fora e de empresas daqui para montar televisão na eu acho uma delas não era televisão era era um programa Sim. interno numa empresa daqui para eu apresentar produzir apresentar e era até um, um salário bom uhum. mas eu não estava preparada ainda entendeu? entendeu porque foi logo eu saí em agosto né da, da apresentação já entrei na rua na rua eu eu comecei a, a encontrar pessoas que eram empresários e tal não sei o que até mesmo nas pautas uhum. e recebi muitas propostas e também proposta para sair para sair eu não queria sair agora de Pernambuco eu não sei meu uhum. futuro mas eu não eu tô eu tô bem hoje eu tô feliz uhum. sabe eu tô muito feliz eu digo que eu sou milionária tendo minha infância né do jeito uhum. que foi então aí eu disse não mas eu falei isso para para minha direção olha desde o momento que eu saí da apresentação eu recebi proposta para ir para outros lugares e eu não fui porque eu não estava madura sim não estava madura a gente tem que saber onde bota o pé né mesmo então, concordo é isso e a Guararapes eu, eu oficializei a saída lá na sexta-feira né que aí me dispensaram oh, não precisa mais vir na sexta aí tá bom e na sexta-feira já saiu um e-mail que eu não sei como é que esse e-mail vaza <laughs> não é incrível <laughs> né e parte do e-mail já estava em blogs em rede social e tal não sei o que foi e aí na sexta-feira aí todo mundo né Globo Demit e Meire e não sei o que não sei o que eu digo rapaz para isso velho <laughs> né o povo nem me pergunta é. nem pergunta a emissora aí eu disse não eu vou fazer um vídeo eu já, tava, já tinha me programado para passar o final de semana numa pousada que eu gosto muito hum. e aí eu disse eu vou fazer esse vídeo na pousada que eu estava com a minha família, estava leve. Eu, eu vou lhe dizer, eu ia passar um tempo, porque eu tinha me preparado financeiramente também para isso. Sim. Porque para você tomar uma decisão dessa, você tem que preparar a cabeça, mas também o bolso. Porque uhum. vai que tu não arruma nada, né, é. não é? E aí eu disse, vou passar lá. E quando eu divulguei o vídeo no sábado, aí du é, duas, duas, tive duas propostas muito boas. Porque no vídeo eu dizia que eu vou fazer parceria, eu vou Entendi. fazer o que, eu, que a minha empresa se propõe a fazer, Sim. né? E aí eu disse, tá, poxa, aí tem agora a Guararapes, né? Que me deu uma possibilidade incrível. Aí eu disse, não tem dúvida. Não, não tinha por que eu não aceitar, uhum. não tinha. Né? E o pessoal foi muito carinhoso, muito respeitoso assim no tempo me deu o meu tempo que massa. sabe uhum. e até hoje está sendo assim em relação à liberdade que tu tem tu tem uma liberdade maior de horários também tu tem um horários mais livres isso aí ela deve estar tá presa <laughs> é. é tanto que eu só pude sair depois que eu te apresentei <laughs> é. não não a gente tem que estar tá lá né um e meia tem uma reunião de pauta né que hum. a gente tá com os editores com os produtores para a gente ver o dia então um e mail tem que estar tá lá sim, todo sim. dia é, até eu apresento muitos eventos e tem muito evento à tarde. e uhum. olha, eu não vou faltar o trabalho para Não, pra não, claro, o... mas eu falo assim, se, tem, se teria diminuído a carga horária em relação ao ah, Globo. Ah, não, então, eu não trabalho no fim de semana. É. Ah, Sábado eu... e domingo eu não trabalho. Eu já vi, tu, ó, tu falou, ela já falou isso aqui duas vezes e eu achando <laughs> na internet, eu tenho uma frase dela aqui entre aspas, ó. Não trabalho aos fins de semana, tenho liberdade para usar as redes sociais, fazer publicidade, estou feliz, grata, pé no chão como sempre. Sim. Esse negócio de não trabalhar no fim, nos fins de semana foi algo muito importante para você, viu? Foi por quê? por causa da minha relação com minha família, com sim. meu filho, sabe? Quando eu fui para a reportagem, eu trabalhar, aí eu passei a trabalhar no sábado e no domingo, assim, ou sábado ou domingo. Sim. E às vezes eu não conseguia ficar com ele, com meu filho, sim, eu direitinho. sim. Ficava meio embolado assim, aí ele a, marcava com os coleguinhas, aí não, e claro, a gente, não, a não gente é. é funcionário. Eu não vou ficar pedindo, ó, oh, é, claro. é, às vezes o, o pai dele, nós somos separados, o pai dele ficava com ele no final de semana, eu ficava no outro, aí ele não batia no que eu tava sim, de folga, sim. aí ficou meio embolado, né? Aí eu disse, rapaz, agora tá bom. E a frase do teu filho foi muito forte, quer dizer, mãe, se você for vender na rua, você vai ter tempo para ficar comigo. Eu acho que isso te marcou mesmo. Cauã é o meu maior professor hoje, Rafa. Ele tem 10 anos de idade, mas é o maior professor que eu posso ter. Que massa. É, é, de verdade. Ele me ajuda a, ele me, me busca para o centro, com a pouca idade que ele tem, sabe? Ele me dá força todo dia. Ele, Mamãe, como é que foi o dia? Todo hum. dia. Que massa, velho. Massa. É massa. A gente, massa. Tem uma, a gente tem uma relação muito intensa. Eu, eu digo lá que ele é o velhinho da casa. Ah, porque massa. realmente é um, é um ser de luz. Dez anos, é Dez anos. Dez anos já virado. Anos. E ele é incrível <laughs> mesmo. Que massa. Ele gosta de dar opinião também. Mãe, assistir o programa assim, dar opinião do programa. Não, ele, inclusive, na época da pandemia, né, eu. eu foi até uma recomendação mesmo. Eu, disse, Olha, eu não quero que Calma veja a, ah, a TV aberta. Porque eu conversava com ele de uma outra forma. Uhum. Né? Sem, eu dizia, filho, o negócio está sério e tal, não sei o quê. Tanto que ele se deu muito bem na, na aula remota, porque ele entendeu de uma forma diferente. Ele ficou em casa, ele não saía, não fazia questão de estar tá saindo e tal, não sei o quê. A gente se divertia muito, mas em casa, a gente ia para um, um lugar que era afastado e tal. E ele sempre entendeu direito. E depois, quando voltou a frequentar a escola, estava de boa também. Uhum. Ele é um cara muito limpezinha. <laughs> eu Vocês vão gostar de entrevistar ah, ele. Não é. Não é Calma. Eu entendo quando tu fala dessa questão do final de semana. Imagino, né? Eu não tive na tua pele. Só que para mim foi algo que eu botei, eu acho que na metade da, da minha vida. Como, como regra, né? Vocês como trabalham regra. no fim de semana? Então. Eu trabalho. Rafa, Rafa, Rafa trabalho. trabalha. Rafa, em quê? É porque é, ele é jovem. É porque... Ele, é, eu, ele aguenta. É, eu também tô com um projeto de futebol. O Zorrinha é uma página de futebol. Hum. E aí, pô, durante a semana tem a Recife mas no final de semana é quando rola os jogos, né? Sábado e domingo é dia de jogo. Então, geralmente eu vou, vou pros estádios, a Ilha do Retiro, a Ruda, os aflitos, faço cobertura lá. Entrevista a galera. Aí é, aí é complicado. E tu? Eu não. Eu larguei. De... <laughs> Gabriel é só amar. <laughs> no final de semana é só. Ah, Gabriel, no final de semana é só jogando jogo de tabuleiro, o dia todinho dia. O você... meu projeto <laughs> antigo, quando a gente fazia, que inclusive Rafa também participava, que era o canal Putz Véi, no YouTube uh -huh, de humor, aí era, era obrigado. Assim, eu trabalhava todos os dias, porque era vídeo toda quinta, domingo, eu editava, filmava, produzia, escrevia, atuava junto Poxa. com todo mundo. Então, assim, Aí vocês uma têm uma equipe que cuidam dos negócios de vocês nas redes sociais e vocês ficam de boa. Não, Ai, gente, eu tô precisando é de ajuda. Não. Olha, eu não tenho. Você olha, minha <laughs> rede social tá lá precisando de tudo. <risos> me <risos> ajuda, tem eu coisa... não tenho nada de. Eu tô saindo, o povo diz assim, ah, como é que tu tá fazendo publicidade agora? Rapaz, veja, eu tô começando a me interar. <laughs> calma, calma, galera. É. <laughs> mas é, pronto, mas no final de semana, isso se a gente não botou o descanso só? Só pra gente não, foi uma coisa pra a equipe toda, as pessoas foi. descansam, é, assim, é mesmo. No, no sábado e domingo, por exemplo, não tem stories ou tem stories poucos, assim, de algum vídeo viral, uhum. e a gente, é, as postagens que tem que são mínimas, é a gente mesmo que posta, a gente é. deixa programado e posta. Caramba. É porque a gente meio que pensou assim, foi, foi por conta de mim, da, do, do Putz, velho, na verdade, que eu cheguei no canal, Putz, velho, eu não aguentava mais... Trabalhar no final de semana, todos os dias. A sensação é que você não para de trabalhar. Porque, até quando você tem um, um momento de folga, você tem que dividir em socializar, coisas pessoais né, para você resolver. E, e, sei lá, tem, ainda tem. Sempre tem, um, sempre tem algum detalhe que você precisa resolver da sua vida. E que tem uma não pessoa vai dar te tempo. cobrando até casado. Sou, sou casado. É? Então tem uma pessoa do seu lado, tem. né? Tem. Não, e a, até, pô, eu digo, eu já fica até um desabafo aqui. Até amigos, às vezes, você vê, tipo, uma agonia tão grande, hum. tanta gente falando, informação. Que eu fiz assim, ah, velho, final de semana, Quando início a gente sagrado. até fazia, é né? sagrado. O que, é que a gente vai fazer? A gente vai dar dicas pro povo. Fazer no final de, no final de semana para que a gente não tenha a obrigação de estar tá lá produzindo conteúdo toda hora, todo instante no final de semana. Então, assim, gente, são muitas postagens por dia, não sim, é? Por dia é uma média de sete a nove posts por ah, dia. No tá. final de semana é um ou dois que tem. E não tem mais story. Uhum. E geralmente é uma dica para o que fazer na cidade, para que sirva tanto para a população, quanto para a gente, para nossa equipe, de pessoal assim, final de semana vamos parar, descansar. Porque senão a gente tem Esse mundo novo tá muito rápido. Toda hora tem uma... Eu, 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 eu fico doido com isso. Porque, pô, toda hora o cara tá aqui no celular, é. olhando aqui. Aí é uma informação. E vocês ficam o tempo outro? todo no celular, olhando? Fica. É Fica. Meu, eu só vi com tendinite. É, é uma situação... Onde vocês querem chegar? <laughs> então. é complicado, né? Tcharam. Eu quero chegar aqui com esse podcast aqui, <laughs> estourado. É. Movimentando Já o Brasil tá. inteiro. E a gente Já conversando tá. com várias e várias pessoas. Rapaz, se chegar aqui... Exo Rose aqui, a, é, a galera. Tá tá. Fazem entrevista em inglês. Então, ó, vai ter show, né? É, vocês vão. Vamos? Poxa, caramba. Vamos vocês pagaram tá 858 reais. Ai, <laughs> tá brincando. É, Eita, tá muito caro, velho. <laughs> muito caro, sacada. Dividi não, três mas, vezes. Não, no mas é, uma... Uma... Aí, é povo e Tu gosta desse? Lógico. É. Porque eu. Ah, mas eu achava que você gostava de só de tal. Hum. Eu gosto de dançar forró, meu irmão. Eu gosto de. de eu sou batistaca. eclética. Né? Eu, eu gosto de batistaca, uhum. Gosto, veja. É, tem man... que ser eclético mesmo. Eu é, gosto de tudo. Eu gosto de tudo que é mesmo. bom, né? Não tem que ficar nesse quadradinho que é o motivo bota. É, rapaz. Mas, é, agora, é, fica meio complicado. Eu que, imagina, eu, eu, já, eu já me peguei pensando, porra, imagina um podcast. Com, com alguém gringo assim, é impossível, né? não tem, é Pra é, mim. É. Eu, não, eu não, não consigo o inglês assim, eu desenrolo e Gabriel um zero Oxo, à esquerda. Irmão, não. e tradutor, tem pra quê? <laughs> Ao vivo aqui é um cara. Vai ter, lado... que ter tradução simultânea. É, Ai, tá Está é. aí no microfone. É, é. tradução um. Vai falando é. aí, ó. O multiverso tá aí pra isso. Você vai estar tá com um holograma aqui, de repente. Lá no futuro, vocês vão estar tá aqui, vocês dois, com a personalidade que vocês quiserem e vai ter tudo isso funcionando. Isso Imagina te assusta. Aqui. Hã? Isso te assusta? Fascina. Uhum. Fascina. Eu tô assistindo com meu filho a temporada de Flash. E é incrível. Uhum. Então, assim, tem, tem essa. É, é, é o, a Terra 1, Terra 2, Terra 3. Então, tem o mesmo cara que tá em, em vários lugares. Assim, em várias. Ele, tu não sabe que eu acredito em frequência, velho. Uhum. Então. É muito bom por sinal. Eu, eu gosto Tu gosta, é. né? Massa. É, é legal. Assim. Sou fã de Cisco. <laughs> Ô, Meire, deixa, eu, tu, tu, deixa eu puxar essa linha aqui Que ela falou do, do, do filho dela Eu vejo que vocês viajam Juntos, você hum. curte viajar Eu vi que tu falou da questão da pandemia Ter trazido essa percepção De curtir mais a natureza o, o, o meio ambiente Tu conhece assim, tu chegasse a viajar Por aqui, Pernambuco Alguns lugares assim, legal, tipo Bonito Vale do Catimbau, a gente eu tem todo lugar massa bonito. Eu preciso oh, conhecer Bonito Pelo amor de Deus, não conheço Fazenda é. Pedra do Rodeador, já foi? Eu já, eu já, já vi, viu. já vi vídeo, já vi Conhece, co... né? Mas eu não, Só não fui, fui lá ainda. Pois precisa conhecer, vai conhecer lá, viu? É mesmo. Vou arrumar não, pra vai... você ir pra lá, que a gente tem um. Mas eu queria ir com a turma. Mas vai, vai. Todo mundo. Com a turma não vai ser um. <laughs> com a turma vai ser uma festa. Ali é, é. pra você ficar, ó. É mesmo. Tranquilo. Sabe o que, é que acontece? É, eu, eu, eu gosto muito de me conectar. Eu, me, eu medito. Eu faço tudo certo. Tu certinho. medita todo dia? Não, todo dia não. Só quando. Eu comecei a meditar na pandemia todo tu dia para não. Me meditar. Eu imaginei que tu nunca meditasse. Eu hum. fui por causa da pandemia. É sério? Agora sim, meditação guiada, né? Sem ah, guia tá. eu não consigo, não. Olha, eu descobri que você pode criar o seu próprio método de, de meditação. Porque eu inventei uma coisa lá em casa que dá muito certo. Cauã hum. me deu um, um vaporizador, então eu boto a essência que eu gosto, então eu deixo o cheiro que eu quiser no meu quarto. Hum. Tem um, um tapetinho lá. E aí eu vou, eu, eu entro na minha frequência. Uhum. Então, me desloco para onde eu quero e vou fazer a, a minha frequência, a que eu quero. Se Você me perguntou, natureza. Eu vou para natureza, eu gosto muito do, da pousada. Eu nem sei se eu posso dizer o nome aqui. Pode. Ah, a pousada Luar, gente. A pousada não, lá onde Igarassu. é que ela fica? É maravilhosa. É... Exatamente, é hum. cercada de Mata Atlântica. Pousada Luar? Luar. Eu, eu, vou, eu vou procurar. Muito. É muito legal. Você vai e, e assim, eu, eu gosto muito lá porque... É, tem, tem, é, é tudo muito preservado. Então eu, eu encosto na árvore, eu fico lá na árvore, sabe, uhum. absorvendo. Seguindo, Cache, com, que massa. é Com o pé no chão, eu boto o pé no chão e fico. Na, no quarto não tem televisão, o banheiro é ao ar livre, não Ah, tem, que legal. É, você, você tá ali na sua intimidade e tá. Ali, eu amo, amo, amo. Então, assim, massa, eu gosto véio. dessas coisas, entendeu? Assim, eu, eu me conecto com onde eu tiver. Pô, vai gostar de bonito, viu? Vai gostar. Pois é, eu preciso. Tu já fez, tu faz trilha? Tu gosta de fazer trilha? Eu, eu, mais ou menos. Eu <risos> <gosto>. <risos> uma, levinha, uma trilha não, então, a, Eu gosto de uma trilha, mas é porque tem gente que, que é bem raro ah, né? Ah, assim, não, mas eu tô falando de levinha mesmo. Gosto, gosto. Porque eu acho massa esse, essa ideia de você fazer, você seguir um caminho pra chegar num fim que é lindo, sabe? Uhum, gosto. Acho, é, é massa essa experiência, e é bonito também, tem vários lugares assim. A gente faz essa troca, você vai pra Fazenda do Rodeador e eu vou pra Adigaraçu, como é o nome? Luar. Luar. Né? Luar. Luar. Eita, é, tá já, fechado, é atenção, já é uma atenção, <laughs> já é Inclusive, quem, é, Pablo, que um dos, do, dos donos lá da, da fazenda, que ele mora em Olinda. Tu mora em Olinda? Né? Moro, moro. Ele disse: Olinda. Ah, ela é minha vizinha. Não sei se é de prédio ou se é por lá. Mas ele disse que ah, ela, manda ela venha para fazenda do rodeador, que ela adora Meu viajar. Meu Deus do céu. Olha, é. é porque assim, sou eu que dirijo, né? Então sou é eu comigo. Eu, é. É, então assim, eu, eu. A não ser que eu contrate um motorista, porque para ir para grandes <laughs> distâncias com Cauã, aí eu, vou, eu sempre vou. É o combo. Eu, maninha, caô e floquinho, que é uh -huh. meu cachorro. Uh -huh. Então, assim, eu sou muito responsável por todos. Aí eu, se for muito distante, eu vou. Mas assim, aí eu, aí eu não posso beber, eu não posso né, ficar mais à vontade, Ó, eu fico sempre preocupada. O legal de lá é que, assim, duas horas daqui de carro, é, a estrada é tranquila, e lá você fica assim, tem tudo lá. Você fica isolado, é uma pegada Xô. bem de fazenda. Vou. Aí tem. tem é, cachoeira dentro da própria dentro do próprio hotel, da fazenda. Aqui tu faz você uma trilha uma conex... bem pequenininha, né? É. é só pra bestinha pra você e chegar lá e. Quando fala trilha, é trilha, só pra chamar de trilha, é. assim. Porque não tem nada dificultoso, né? Você anda, faz uma trilha leve, tem uma cachoeira, uma conexão legal. Mas menino, tu imagina a, a conexão que eu vou fazer com essa cachoeira. <laughs> eu tenho certeza que você vai ficar bestinha. E a dica? Julho tá chegando aí, inveja. É, é muito frio, é muito bom. Teve, a gente, tem até uma foto que a gente tirou lá que era de tipo uma da tarde e era neblina pura, velho. É, um é incrível, aí. incrível. incrível quando a gente né? terminar aqui, eu te mostro as fotos pra tu ver. É incrível. Agora, só pra, só pra ligar a minha chave aqui, eu entender direitinho. Como seria a med, é, meditação quântica? para ver se tu vai fazer bonito na pedra lá não, em cima. Não, veja... É... <laughs> é, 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 veja, eu acho que eu encontrei um jeito que eu consigo uhum. né, me desconectar daqui e para onde eu quero. Entendi. Então, por exemplo, é... eu quero... Hoje eu quero entrar numa frequência de... De, de paz, que é o mais básico, o de paz. Então, assim, eu, eu, eu me conecto com o universo. Eu fecho os olhos... E eu espero frequenciar com tudo que está na mesma vibração de paz. Né? Sejam pessoas, seres, é, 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 natureza, o que for de paz, eu tento me conectar. E ali eu fico. Ó, eu fico um tempo. Sem cogumelo, né? Natural. Nada. <laughs> Nunca tomei uma droga. Sério? Nunca. Eu sou muito careta nesse negócio. Um... E consegue ter uma sensibilidade dessa... A esse ponto... Porque isso é... Eu, eu, quando eu falei cogumelo... Eu falo porque eu tenho um... Tem até um grupo de pessoas que... para atingir essa sensibilidade... Porque tem... Tem um, tem um... Como é o nome, rapaz? Que fala direto com a gente... E agora... Eu... Vai ficar feio eu esquecer hum. agora o nome... Mas tem um pessoal em aldeia... Que faz um trabalho... É, indígena... Hum. Que é bem legal... Que, que é com... Ayahuasca... Hum. E não só com a Ayahuasca, tem várias e várias outras coisas que você faz uma conexão, inclusive se você não precisa tomar nada. Só em chegar lá para conversar e trocar uma ideia, falar sobre natureza, ele traz uma a, a proposta do, do, do grupo, e é bem interessante. E eu já vi, tem pessoas que, para atingir um nível de sensibilidade e se conectar, foram através de cogumelos mesmo. De ter uma sensibilidade, de entender aquele propósito, conseguir. Tudo isso de uma maneira natural, foi ao longo do tempo, uhum. tu já vinha meditando, ah, surgiu mas... do nada. Como não, foi essa seja, ideia? Eu, eu, seja, <coughs> eu, eu não sei como as pessoas se cruzam no meu caminho, não, mas elas se cruzam. Uhum. Eu acho que por isso mesmo, porque quando a gente está. Assim, não é à toa que a gente está aqui, não, viu, Gabriel? Sim, viu, eu acredito. Nisso. A gente não está é. aqui à toa, não, é por alguma razão. Que a gente vai descobrir lá na frente. A gente começa a atrair mesmo as pessoas que, que estão na, no mesmo nível de sintonia que a gente. Eu acredito nisso. Certo. E eu tenho, assim, algumas experiências que me provam que é por aí mesmo. Então, assim, é, eu faço reiki, né? eu, eu ah. recebo ah, o reiki. Sim. Né? Eu, tenho, eu tenho, tenho duas pessoas que, que me tratam com reiki: uma é reiki quântica e a outra é um reiki diferente que eu acho massa, que vem lá do, do Tibete, enfim. Que legal. Aí tem. É, ventosas, eu, eu tudo que é para eu é, voltar pro meu centro me faz bem, então eu faço, Sim. sabe? E isso faz com que a minha mente fique mais leve. Eu, aí você, tu tem ódio? Não tenho ódio de ninguém, não tenho vingança, não tenho raiva. Até quem me faz mal, eu acho, oh meu Deus, eu, eu tenho pena muitas hum. vezes. Eu perdoo. De verdade, eu não estou sendo piegas aqui não que a gente Sim. não precisa disso, né? Com 45 anos precisa mais mentir para fazer Sim. bonito. Então assim, eu não guardo nenhum sentimento ruim no meu coração. Tá Deus aqui de prova. Então, eu acho que por isso as coisas ficam mais fáceis de serem digeridas. Sim. Sabe? Eu leio a Bíblia. Eu eu fecho a eu fecho a Bíblia e digo: "Deus, eu estou precisando de uma resposta para alguma coisa." E eu acredito realmente que aquilo que eu estou lendo é uma resposta para mim. Entendi. Uhum. Entendi. Eu sonho com as coisas. Quando eu estou numa frequência legal, eu sonho com a resposta. Eu sonho com gente me fazendo mal. Eu sonho com alguém dizendo, ó, oh, tenha cuidado com tal coisa. Uhum. Eu não sei se é para dizer aqui, se não é. Mas eu estou com vontade de dizer, eu digo, né? Uhum. <laughs> então, assim, eu, eu acho que Deus é um cara que, que me ama muito. Uhum. Porque o que ele fez comigo ao, ao longo da minha vida. O meu sonho era estar aqui com vocês, gente. É sério. Eu Vocês estão pensando que eu estou mentindo. Mas é. Era não é, Carlinho? é, né? Eu disse, meu Deus, eu acho que o Recife é Ordinário tão incrível. Uh -huh. Aqueles meninos trabalham tanto. Eu queria que conversar com eles. Eu queria até numa mesa de Um discurso de bar. tão bonito, para depois, no final, você estar tá mentindo. Ai, meu Deus. Pula Eu não posso mentir, não, que eu não posso perder, perder meus poderes, rapaz. Depois a gente vai fazer uma compilação, porque, não sei se eles se dão um Conte umas várias pessoas que sentaram aí, elas falam mais ou menos a mesma coisa, assim. Ah! E aí eu vou até dar a dica, né? Fazer depois uma compilação aí da galera falando todas essas coisas legais é, eu aí fico do. Sem reação, Não, pra gente, Eu, estou é. do... eu lembro. A... Não, vem Rafa falando agora de manhã, pô, via todo dia de manhã lá Ei, na televisão, me agora ela agora... <laughs> vai <estar> aqui. <laughs> todo dia de manhã, via direto. Tinha, no meu horário... Eu, Ô, eu, Rafa, eu, tu tem quantos anos? Eu tenho 21. Meu Deus, que absurdo. <laughs> Dá pra ser meu filho, né? Eu tenho 45. Eu tenho 33. Ai, que e... absurdo. Pô, pronto. Uma das coisas que eu lembro do Bom Dia... Bom dia, Pernambuco. Uhum. Como eu tinha que ir pro colégio de manhã cedo, e eu sempre, desde pequeno, era viciado de futebol, né? Eu ficava esperando as notícias de, falar de futebol, mas era no final. Era. Eu nunca pegava, velho, porque eu tinha que ir pro, pro colégio. Poxa. Esperava e não dava até. Poxa. Só vi as notícias de adulto. <laughs> eu não gostava, ficava esperando. Na hora que ia começar a falar de, de futebol, de esporte, bora ah. bora pro colégio? Tá na hora. <laughs> tá vendo? Se a gente tivesse esse feedback, talvez a nossa audiência tivesse sido maior. <laughs> né? Botava logo no, Bota. começo, né? no começo. Botava uns pedacinhos, né? Um pouquinho no primeiro bloco, é. no segundo. No terceiro, né? <laughs> é. Ô, meu, agora, 21 anos na Globo, só acho que no Bom Dia de Pernambuco. Só 13, o 13, 13, 13 anos. só no Bom Dia de Pernambuco. Tá vendo, Rafa? É, é muito mas Rapaz, eu, eu amava aquel, aquilo ali. Aí depois que eu tive Cauã, aí eu, eu comecei a sentir um, um pesar, né? Porque ele acordava muito de madrugada e eu chegava no berço dele antes da babá, porque mãe, né? Uhum. Aí eu passava praticamente a noite sem dormir e já emendava com uhum. o horário. Aí ficou um pouco mais desgastante. É cedo, né? Tem que estar tá lá muito cedo, né? É, tem que muito cedo. Que hora que a gente é. chega lá para fazer a pauta, hein? Olha, a, assim, é, tem as produções no, uhum. do dia anterior e no, no dia mesmo tem os factuais, né? Você está uhum. lá e de repente o metrô quebra, aí uhum. tem uma explosão, de sei aonde, um acidente, sim, sim. que Deus o livre. Mas, é, pra, na minha época, eu chegava acho que umas 5 horas, ah, porque é eu ia cedo, ao ar, né? às 6. Agora... E hoje, hoje eu estou, assim, num horário muito tranquilo. Eu consigo ver o que foi, eu leio muita coisa de manhã, vejo os jornais, é. vejo os sites, vejo o Recife Ordinário. Ver <laughs> quando eu chego lá, digo, olha, tem isso aqui, isso aqui, isso aqui, a gente vê o Ai, que entendi. faz. É, tu é, dorme é, tarde hoje? É, é ah? pensar que tu ela é... é tarde? É, eu durmo muito tarde. Sempre foi assim? S não, depois que eu, que eu, depois que eu saí do Bom Dia Pernambuco... Começou. Aí, assim, meio que uma compensação. Agora eu isso. Entendeu? Porque eu tinha que dormir mais cedo. Hoje eu durmo meia-noite, uma hora. Uhum. Às vezes eu tô lá no Instagram, velho. Aí o cara fala assim, acordada. Eu digo, eu. As pessoas, né, eu, eu, eu gosto de responder quando. Eu, eu, às vezes eu boto só coraçãozinho. Eu leio, mas eu boto o coraçãozinho uhum. para dizer que eu li. Uhum. Aí a pessoa diz assim: vá dormir. Eu. Porque eu deixo o verdinho uhum. lá, né? É aí. Entendi. Quando tu falou assim, pô, tô me sentindo mais livre, pensar que eu tô me sentindo mais livre, acordando de meio-dia. Nada, eu tenho <laughs> que acordar aí. às seis, porque calma vai pra escola. É, né? não, tenho, é. não tem como. Ô, Meira, agora, com. quanto tempo tu demorou pra chegar a ser âncora, assim, na Globo? Porque de, de quando tu entrou pra. Porque são 21 anos. Tu começou fazendo produção e na rua. Não, eu, eu, vou, eu cheguei como repórter. Como repórter foi. externa, aí, né? Foi, isso. Aí o horário que eu comecei a trabalhar era de 5 da tarde até meia-noite. 5 da tarde foi. até meia-noite. E aí depois aí foi, foi mudando o horário de trabalho até que. É, acho que foi, era Mariane Brito que apresentava, aí ela entrou de licença maternidade, aí eu, eu fiquei na, na, na substituição. Agora foram muitos programas, assim, tem NE2, o Bom Dia Pernambuco, teve. Aqueles, as edições né, que sempre tem no final de semana. Diz aí, vamos listar vamos esses programas. Velho. O, os que eu apresentei? É, Sim. que tu, é, que tu ah. apresentou, que tu tava envolvido. Porque teve até com política, eu lembro que... É, é, tem o um programa de eleições, né? Porque é, no... no... No domingo que é de eleição, aí a gente faz, fazia lá, o, o, o Globo Comunidade era voltado para eleições. Tu chegou a fazer debate? Não, aqui. Não, não. Não, não só. Fiz. só é, como era esse do, das eleições? Como era o nome? Era um. especial, né? E assim, ao longo do dia, a gente vai. Noticiando? Né? Eu lembro, é. só que eu estava querendo lembrar não, mas era tipo um especial que entrava né? Assim. Era de manhã, era um programa que é, fica no, no lugar do Globo Comunidade, aí só que tem eleições, né? Porque é uhum. um especial de eleições. E aí, pronto. tinha tá a Globo Comunidade. É, vamos começar. Eu, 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 tu quer saber o que mesmo? Vários ah, programas, porque foram muitos, foi muito tempo. Pô, que, que, pelo menos eu ou que eu apresentei o que eu também fiz reportagem? Que que tu, não, que tu apresentou. Foi o Bom Dia Pernambuco, apresentava eventualmente o, o Jornal do Meio-Dia, né, o NE1. Uhum. Depois eu fui para o Jornal Dois. da Noite, NE2. E o Globo Comunidade do final de Globo semana, o Globo Verão, Globo Verão. E o senhor devia chupar a chupeta ainda. <risos> <risos> o Globo Verão, que era lá em Portugal, que <laughs> te lembra. Chupar a chupeta. Era, era chupar a chupeta. É, chupar mesmo. Era. E... <risos> <risos> ah, Deixa tem mais eu ver. algum? Sim, tem é, Causos e Cantos, que era um programa de São João. É, e tem os programas também que eram é, alguns especiais. Acho que é por aí, gente. Uhum. É porque é muito é. programa. Pô. É, Sempre, assim, tua cara... É, olhou, sabe? Olhou, Meire. Olhou. É, oh, da... Que bonitinho. Não é é muito... Marcou muito, Meire. Foi muito tempo... Numa emissora só, hoje tá aí, deseja, a gente deseja todo o sucesso do mundo, tá incrível o trabalho. Obrigada, querido. E tipo assim, a gente também tem toda a iluminação pela TV Guararapes, e, mas é assim, ficou um, É incrível como acho que o tempo passa rápido, né? A gente vê de repente e já quando fala Quando eu fui olhar, 21 anos, é, até eu me assusta, assim, é. eu, caramba, já passou esse tempo todinho, porque é. eu lembro das antigas, assim, de todo. De, de todo esse tempo na televisão, e isso é muito legal. Assim, a gente tá. Ter... É, e eu tive, assim, momentos muito bonitos, porque, por exemplo, é... estando no Bom Dia Pernambuco, por exemplo, eu, eu entrevistei um embaixador norte-americano, ele teve aqui, e a nossa relação com o consulado era muito boa. Então, eles me convidaram para ir para uma missão internacional. Eita. E eu passei uma temporada lá nos Estados Unidos, a convite da embaixada norte-americana, e do, foi, do consulado norte-americano conhecendo junto com Regina Célia, que é a cofundadora Sim. do Instituto Maria da Penha, Maria da é, Penha. programas, ações, ONGs, agências, é, trabalho do governo do governo norte-americano dentro massa, de é. empoderamento feminino. Isso lá Sim, nos lá Estados nos Estados Unidos e também violência, combate à violência doméstica. Então a gente foi nesse programa para ver os, os programas de empoderamento feminino e de violência doméstica. Então a gente visitou pre é, prefeituras, hospitais que já trabalhavam Vê, há mais de 15 anos com a identificação de vítimas. A mulher que chegava lá espancada, tal, não sei o quê, mesmo sem dizer que, que tinha sido vítima de violência uhum. doméstica, já existia uma equipe lá dentro, ou do hospital, ou da delegacia, ou da agência do trabalho, que é o, o equivalente aqui a agência do trabalho, já própria para acolher aquela pessoa e para dar a ela um, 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 novo, uhum. um, novo, um novo modo de viver. Então a gente passou uma temporada lá, com tudo pago pelo Experiência, governo. É. Sim, sim. Aqui, infelizmente, a gente não tinha rede social para fazer, mas tinha o portal PE 360 graus, que precedeu o G1. Eu lembro, eu lembro, Aí eu fiz um blog, que era Pé na América, PE de Pernambuco, uhum. na América, e aí, minha gente, pra, olha, a gente passava o dia todinho lá, visitando os lugares e tal, e conhecendo os programas. Aí, à noite, eu redigia uma matéria para transmitir de lá para cá, internet péssima. Uhum. E olha que eu estava nos Estados Unidos. E aí, a, a galera aqui da, do Pé 360 Graus pegava a matéria e publicava, eu perdi tudo isso. Caramba, por quê? Eu não sei, porque depois que saiu o PEA 360 Graus e que foi para o G1, eu tentei procurar o um material que foi divulgado e não achei. Aí Eles eu... não fizeram a. a não passaram para o G1 as matérias antigas do e é, Não. Caramba. E eu não sei como recuperar isso. Eu, te, eu lamento, porque eu mandei Caramba. fotos, eu mandei lugares por onde eu passei, até carrinho de, de sorvete que já com, com campanha. Caramba. Para não, não agredir mulher e tal, não sei o que. Eu, eu botei isso em matéria. Caramba. Depois, quando eu cheguei aqui, a gente participou de um de um encontro internacional também, lá no Ceará. E foi bem interessante essa experiência, porque abre, né? Sim, total. A outra coisa que eu também gosto muito de, de falar é, é da Tocha Olímpica. Sim, ah, essa é só eu, eu não sei. Eu, 2016. Tu tá pensando que eu andava e corria? Eu voava. Eu acho que eu não tava em mim naquele negócio ali. Não. Saiu correndo com a tocha. E o medo de deixar ela cair, entendeu? Então, porque teve gente que caiu, né? Teve, uh -huh. né? Então, assim, foi assim, momentos que foram um momentos que. Isso foi em 2016, <laughs> foi? foi? acho que foi. Foi, foi, foi. Na foi. Foi. Aí... passagem da Tocha pelo Recife foi uh -huh. 31 de maio. Sabe? Aí tu conduzisse a tocha e ficasse, ficasse com medo de levar um baco virado. Eu baby. sou tão grata, eu tô tão grata por aquele momento. Eu, eu, eu agradeci, até George Guilherme, que era na época, Sim, estava aqui. Eu, meu Deus, aquele é um fofo maravilhoso. Tem cara, e tem cara de ser fofo. Ele né? é maravilhoso, ele é uma pessoa incrível, assim, comigo, ele sempre foi muito gentil, ele também, na parte de esportes, acho que ele deu muita força nesse sentido. Uhum. Aí, são construções, né? Que massa. E agora eu tô na minha construção lá na, na TV Guararapes, que, assim, as pessoas me dão muita oportunidade, assim, confiam muito no meu trabalho, e eu tenho fé em Deus que eu vou entregar o que eu Aprendi a fazer. Ah, não, já não Já, já, já dúvida. tá dúvida. Eu, <laughs> eu fiquei curioso nesse da tocha olímpica. Como é que chegou? Tipo, até tu foi por causa da TV? Tipo, então... Porque é... É, uma, é, é uma curiosidade... Eu comprei a tocha. Eu tenho ela em casa. Não, Essa... e dizem que é uma, uma fortuna esse negócio. Eu tenho a tocha, eu tenho a roupa que eu vesti. Sério? Tem, tem a tocha queimadinha lá, com o um negocinho de verdade. Roda, e aí é... a pessoa pode ficar com a tocha? Comprar. Comprar eu a tocha? A tocha que eu corri, eu comprei. Pode ah. dizer não contar não, né? Na <laughs> época foi mais de mil reais, né? Foi mesmo. Quase dois mil, eu Cara, acho. mas eu compraria também. É, claro. Oxi. Claro, que sabia não que era e era se cara. Fosse, Hein? Eu pensava que era mais um caro. Não, tipo, eu pelo pensava preço que era vale a mesma não, não, eu era é, rodar é, o mundo é, todo. Eu <risos> <risos> Cada um tem a sua, né? <laughs> é, e o quê? Eu é porque que era a mesma que rodava o mundo inteiro. A tocha A tocha tem que passar o fogo, o que vai é o fogo. É. Ah, ah, é, é verdade, exemplo, eu, eu, eu corria corri é 200 metros. Aí o fogo que estava na minha tocha acendeu o fogo da tocha da próxima. A outra corria 200. Se você acender uma camisa, vale, né? Porque ele solta só tá a chama depois. Aquele foguinho ali é. É uma coisa incrível, né? Então... Mas deve ter sido super emocionante, Foi. né? E tu eu passar a tocha pra quem? Tu lembra? Não, a, a tocha é minha. Ah, não, o... O, o fogo, o fogo. O então, fogo. é uma menina que não era daqui, não. Ela, eu não sei, eu não, eu não me lembro. Eu sei que eu tenho vídeo. Uh -huh. Esse vídeo eu não vou apagar nunca na é, minha vida. Não. É porque alguém passou o fogo pra você. Foi. E você passou pra alguém, né? Isso. Era, você lembra as duas pessoas, quem passou e quem. O fogo, esse fogo não, não pode apagar ela, ela nunca. Tava né? muito eufórica pra lembrar. Ela não tava em mim, não. Ela cara. só viu o fogo e saiu <risos> correndo. <risos> até o dizendo. Que... Eu não conseguia <laughs> fechar a boca, gente. Eu não conseguia fechar a boca. Eu tava tão deslumbrada assim que. É, era, foi emocionante também que Eu ia ficar morrendo de medo de levar um baque, porque do jeito que eu sou. <laughs> e a galera levando, Teve tem jeito né, que levou é, um então baque. Levou. E a galera pede pra, pra ir rápido mesmo, tem que correr valendo mesmo. Não dá pra <laughs> fazer não. assim trota, não? dá pra fazer devagarzinho, não? Não, eu, ninguém me pediu pra correr, não. <laughs> Mas só tu que dá tá na estiga mesmo. Eu também corri muito ligeiro, não. Né? Eu pensava que tinha andado, tipo, fichur... pô, sai correndo com a força. Não, não, não. É ali, devagarzinho, devagarzinho. É, curti, né? É. Pra gostar até. <laughs> tá certo. <laughs> Ô, Meire. Só pra gente trazer esse assunto da comunidade que eu acho que é super interessante para Recife Ordinário, que a gente sente isso no nosso público, o que a gente posta e como a gente consegue mudar e ajudar muitas vezes uma rua, um, uma comunidade, um bairro, um tão pouco às vezes e também até na questão do estado mesmo de cobrar por exemplo eu fiquei tão feliz esses dias que que foram duas vezes seguidas que a gente postou uma situação da de... na rua é... com a selfie problema com a CELP, e a CELP foi lá e resolveu Poxa, aí bom. tipo isso já aconteceu ao longo do tempo várias vezes mas foi tão legal porque foi sei lá foi rápido responderam, procuraram saber, vocês resolveram. Ou vocês lançam lá a informação e aí a empresa responsável. A gente marca todo mundo é, para é. eles verem mesmo. Né? Se tem uma coisa, mesmo que não apareça pro povo ver, é mas tá marcando. É uma pra... vergonha diante de um milhão e tantas mil é. pessoas é, é fogo, né? É. Não. Teve um dia que até, <laughs> teve um dia que até eu fui meio, eu fui meio da puta ah. safado, mesmo, porque <laughs> o que eu fiz foi que, é, como foi, meu Deus, foi, eu não sei se foi com a CELP, foi com a CELP... não, foi com a Compesa que que eu, todo dia tem um milhão de mensagens de, de lugares que faltam água na cidade. E aí eu fui, marquei uma rua e botei assim: Compesa, tá faltando água nessa rua há tanto tempo, ninguém faz nada. Aí a Compesa respondeu: Você poderia me dizer qual é essa rua, a rua que tá faltando água? Aí eu printei. Uhum. Aí eu já retado, <laughs> postei e botei assim, gente, a Compesa está na dúvida onde está faltando água e precisam resolver. Podem deixar aqui nos comentários, menino. Foi um Monta. milhão de mensagens. Aqui tá faltando o seu. até demais. parece que não falta. Tem milhares de lugares na cidade que, que estão lugar faltando. Que é lugares pra resolver esse problema pontual? É, é esse Como problema sim. Eu não sabia disso, meu Deus do céu. mas Vou resolver agora. Acabou que foi na fuleiragem, assim, a gente botou o Aue todo. Mas, mas eu fiquei feliz com relação a isso da Compés, assim, a, a, a velocidade. Porque por mais que a gente tava. É aquele negócio de mãe, né? Não fez mais do que sua obrigação, mas ao mesmo tempo para a gente a, a gente sabe que muda social, né? e muda para aquela galera Com que está ali o pessoal fica muito feliz o Gabriel só sabe quem passa exato rapaz. Ah. só esse, esse período que eu fui para rua fazer matéria eu estou te dizendo que papai do disso é muito certo velho ele faz as coisas muito certinho porque eu vi tanta coisa Oxi. e assim eu é juro. falta d'água é falta de comida na mesa é. sabe é falta de de assistência é, no posto de saúde que precisava ser melhor então, assim, o povo sofre, poxa. E tu se identificar com isso até na muito, questão do. Tu passou falta d'água também. Muita gente não, não sabe do meu passado. É. Uhum. Não é? Então, assim, é, o que vocês fazem, o que as emissoras fazem de cobrar. A gente sabe que a estrutura é muito frágil. É. Né? Você vai cobrar de uma Compesa, de uma companhia de energia, de um hospital grande que é referência. Você sabe que lá dentro eles também têm as limitações uhum. deles. A gente sabe. E a gente sabe que os profissionais que trabalham ali, eles dão. O máximo que eles podem. Agora, às vezes a estrutura está saturada, é. né, não tem manutenção, não tem um recurso. Mas o povo, se não pode ter água na torneira, então tá ok, beleza, não pode. Como é que a gente vai resolver esse negócio? Não, não, não dá, a água não consegue chegar no cano. Ok. E qual é a, a situação que você vai tirar? Vai, vai dar para essa situação ser resolvida? Vai botar um, um carro-pipa? Então bote o carro-pipa? Pois uhum. é, alguma bote coisa tem que -pipa. ser feita. Não é. espere faltar, não. Né? na pandemia, como é que eu ia pedir para o povo lavar a mão? Pois é, né? exatamente. sem água, é. né? O saneamento básico é o nome de diz, né? O básico é né? uma coisa que devia ser para todos, no mínimo, né? E a gente não tem aqui. As pessoas te cobram na rua, sem chegar a dizer, Mary, tá precisando de me ajudar ali, aqui. É, não, hoje, hoje pela manhã eu tava andando com meu cachorro e aí eu fui parada porque o, o, o senhor ele disse o seguinte: ele disse, olha. Ele, ah, Estou precisando de resolver essa situação aqui. Você me ajuda? Aí eu disse: O senhor já prestou? Já foi fazer o boletim de ocorrência? Ele fez? Uhum. Já. Aí eu disse: É porque isso aqui é uma, uma, uma autarquia federal. O senhor vai ter que ir na Polícia Federal. Eita, é mesmo, né? Aí eu, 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 eu quis ajudar ele. Direciona, né? Ele? É, porque assim, se você pode ajudar uma pessoa, você ajuda, rapaz. Uhum. Você não precisa publicitar, por exemplo. Você me pergunta, ah, você faz contribuição social, faço. Você faz doação, faço. Nunca que você vai ver no meu Instagram lá, ah, hoje eu dei tal coisa para. Uhum. Não vai não, velho. Mas não vai não, porque se você pode ajudar, você ajuda. Você uhum. Não é? Por exemplo, você ajuda com seu, com a sua rede social. Você também pode ajudar com a informação. Chegar aqui uma mulher pedindo, sei lá. A gente mostrou uma, uma matéria que eu achei fantástica. Foi o, o cara que é o André. Ele estava ele precisando de dinheiro e tal, enfim. Aí ele saiu pedindo assim: ó, oh, deixa eu limpar seu vidro? Deixa eu limpar o vidro? Aí é tanto que ele, ele limpava o vidro e as pessoas davam contribuição. Ele virou um profissional. Ele ganhou um concurso um é, nacional de limpador de vidro. Caramba. Rapaz, depois eu vou mostrar pra vocês Caramba. que vale a pena a história dele. Caramba. Inclusive deu uma boa audiência no meu jornal, viu, André? Bom. Muito obrigada. Porque foi inspiração para outras pessoas, né? O cara quer, vai limpar o vidro. Ô, André, deixa eu limpar o vidro da tua janela, tu me dá qualquer coisa. Aí o cara vai se especializar em limpar vidro de, uhum. de empresa, de, de vitrine, de tudo. Veja, Caramba. não é interessante? Uhum. Vai uma a mulher, deixa eu varrer sua casa. Varre a sua, varre a minha, ganha um dinheiro. Depois ela monta uma cooperativa de, de, é, de pessoas uhum. que varrem. Então, assim, as ideias vão surgindo de acordo com a necessidade e com a crise. É né? um treinamento cerebral. Eu achei tão bonito. Foi, foi no final do ano passado. A gente tava voltando do almoço aqui perto, na, na agência. Aí passou um cara de, de bike entregando iFood. E aí ele tava com a bicicleta do Itaú. E ele lá ele me chamou assim e aí fez: aí fez, Ei, esse extraordinário do outro lado da rua. Aí, oi, tudo bom? Aí ele veio lá ele: Rapaz, parece que foi Deus que me fez te encontrar. Ele fez assim mesmo. O que foi que houve? Ele fez: Pô, velho, eu tô com. Eu tenho minha moto. Eu tenho, eu tenho uma moto, mas eu não posso rodar com ela, porque eu não consegui pagar o IPVA o, e as taxas, tudo. E aí eu tô com essa bike do Itaú aqui agora pra tentar fazer um dinheiro e conseguir organizar a minha moto, velho. Tu não conseguia me ajudar, não. Aí na mesma hora eu Caramba. peguei o, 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 o story e fiz assim, ó, oh, galera, encontrei fulano de tal aqui agora, ele me contou isso, isso, isso. Vamos ver se a gente consegue ajudar. Ele tá precisando só de... Se não me engano, era 700 e poucos reais, que era o total. Pra conseguir. O que é que tu acha? Eu peguei o número dele tudo No outro dia disse que, que recebeu o dinheiro. E eu achei Meu tão Deus. massa que ele fez assim, ó, oh, já recebi, pode tirar. Já conseguiu o que Meu eu precisava. Deus. Da coisa a moto. Eu, pô, que, que legal, assim. Aí, tipo, trazendo para essa bem, questão da conexão, vai, da frequência, né? que tu mesma falou, eu, eu, eu acredito nisso, assim, de que, tipo, pô, não é nada por acaso. O cara chegou ali, o cara me pediu ajuda, a gente, tem, a gente estendeu a mão no, nesse sentido. E às vezes, às vezes, mesmo, como tu falou, tu, tu perguntou a ele, tu fez um BO? Quantas e quantas situações a gente passa que a gente não pode jogar, explanar isso, mas a gente também para pra dar uma força nesse um sentido. Direcionamento. é direcionamento, uhum. né? É. Tem gente, que, tem gente que me conta uma história absurda na Recife Ordinário. Chega lá e eu faço assim, certo. É, aí a pessoa diz: Não, mas eu não posso me Aparecer. identificar. Uhum. Dependendo da situação, tem notícia que dá para ser passada, tem outras que não. Alguém tem que ser responsabili responsabilizado pelaquela notícia. E aí eu digo, ah, não dá por conta disso, ah, mas eu também não vou me expor. Mas também tem o nosso lado, a gente ah, tem uma responsabilidade. Minha gente, do... Eu imagino o volume de informações oxe, que muita. você. E o medo que dá, às vezes, de você isso. se envolver com. Pô, Mary. Oxe. E quando bate aquele, aquela coisa assim, eu não vou nem dizer, mas. Algumas coisas que já foram bem polêmicas e tal, e assim. E... Fica aquela guerra. Ah, porque entra a justiça? Não entra. É. Como, como é que vocês lidam com isso, gente? É, é, é porque vocês todo têm... dia é um aprendizado ah. mesmo. Porque é, depende muito. Tudo pode acontecer na internet. E geralmente acontece nas coisas mais imprevisíveis possíveis. Às vezes, às vezes a gente posta uma coisa que a gente diz: meu irmão, isso aqui vai dar. Problema, vai dar confusão, vai dar comentário. Então a gente já fica preparado. Quando vê, não dá. Uhum. uma coisa que você menos espera, começa uma polêmica. Então te pega desprevenido ali. Uhum. Porque parece que a polêmica é ou, ou alguma coisa numa, numa pontinha que você não tá esperando, velho. Isso em qualquer coisa. Não, não falo só em denúncia, mas em postagem assim normal da gente. Então, tipo, você vai aprendendo ao vivo, velho. para mim, foi muito assim. E, e aí você vai sabendo que, tipo, da outra vez você já sabe que, velho, dessa vez eu já não posso expor. Dessa forma, da próxima vez eu, sei lá, talvez eu borre um rosto, da próxima vez eu escreva diferente, sabe? E tem situação que a gente não, nunca postou, é, mas tem várias várias situações que chega até a dar medo, assim. É, tem casos no interior do dono do, da cidade, sempre tem um dono da cidade, sei lá, pegar um cachorro, amarrar e arrastar ele. E, e vocês recebem vê, esses Recebemos e. e assusta choca a gente já recebeu eu já recebi um caso de pedofilia filmado comprovado que eu fiquei tão assustado que eu mandei uma mensagem para uma delegada foi e pedi o conselho dela ela não não poste graças a Deus você me mandou a gente vai isso vai atrapalhar a forma de de, de resolver Tem o chegação. caso da porque mesmo que bora, e todo mundo sabe qual é a rua, não, é, sabe é um caso. É, tudo. Isso é, é esse o cuidado, porque, por exemplo, uhum. você às vezes vai falar de uma situação que aconteceu com uma criança, aí você mostra a mãe, é. O Sim. pai ou a é. tia. Mostrou a criança. Mostrou a criança. Exatamente. Né? Exatamente. É preciso ter muito cuidado mesmo. E às vezes, pô, é justamente é o, é o flanco da responsabilidade. Não é a postagem pelo like ou pelo alcance uhum. que aquilo vai dar, mas a responsabilidade que a gente tem em cima da pessoa e da nossa função, né? E... Então a gente não pode postar qualquer coisa, sabe? Qualquer coisa porque vai dar alcance ou porque. Até mesmo no, no bom sentido de querer ajudar. Não, vamos postar para ajudar a pessoa, mas saber que a gente, pô, atingir um alcance tão grande hoje que a gente tem que ter cuidado com coisas que talvez a gente não, não, não prestasse atenção há vocês anos são atrás. Gigantes, é. Vocês são e gigantes. E às vezes a gente esquece disso, velho. Às vezes não, muitas vezes, velho. Vocês a já gente... foram ameaçados? Oxi, já, velho. Demais, demais. <laughs> eu já sabia da resposta, eu imaginava assim, porque... Demais. É... Vocês, vocês, assim, vocês acham que o sucesso de vocês incomoda? Sim, me incomoda. Eu, eu quando, como eu vim de outros projetos na internet, e trabalhava muito com minha imagem mesmo assim, uhum. eu sinto hoje que eu tô na melhor fase na Recife ordinária no sentido de exposição. A, a, a cobrança a, é diferente. É, as pessoas não me olham mais na rua como na época que eu trabalhava diretamente só com humor e a, utilizando né, da minha imagem o tempo todo. E que... Ah, conta uma piada aí. Ah, porque tu não tá engraçado. Ah, aquele... Agora é... Pô, legal teu trabalho. Uhum. Ah, que legal que tu faz aquilo que vocês fizeram vocês na cidade. Vocês estão andando na rua assim, o pessoal para e tal. <risos> para. <risos> ah, <risos> que lindo. É muito legal, gosto. é muito legal. Só que vem. Não, porque se eu estivesse andando na rua e vocês passassem, eu ia pedir para tirar uma foto. É claro, o povo tu não faz isso e ia. ia nada. Tu ia. É, mas... A luz, a luz, oh, Mas é sério, né? Não é sério. Mas você acontece isso tudinho. Né? Oxe, acontece, acontece. Hoje, de uma forma melhor, assim, a galera fala, ah, teu trabalho é legal, ah, ficou. É, pontua uma postagem que foi legal, que a gente conseguiu ajudar de alguma forma. E, e vale até a pena. Porra, eu ia falar só que eu acho muito engraçado que a internet ela é tão grande, tão grande, que você consegue ver o quanto é, você consegue diferenciar públicos, assim. Tava falando pra Gabriel um dia desse. Que, tipo, o público da Recife principalmente como me vê, era é da minha idade pra cima, né? E às vezes até pessoas mais velhas, assim, é, mães, vem falar comigo e tal, pô, massa. E hoje eu tô também com o projeto de futebol, né? Do Zorinha, e, tem, e tem a plataforma. O Zorrinha também tem muito público de 20 pra cima. Uhum. Só que a gente tem outra plataforma, que é o TikTok. E o TikTok é, é muito público infantil. Muito. Achei eu disse pra Gabriel muito engraçado, porque eu nunca na minha vida tinha, tive público infantil. E hoje eu, eu vou no canto e tem uns um meninos de 8 é, 10 anos falando: Ei, Zorrinha, tira uma foto comigo! Oh, que é, é, que você é Aí você consegue ver a diferença de tipo: eu tô fazendo tudo, pra mim, tudo o meu trabalho, eu tô aqui de domingo a domingo fazendo as coisas como tudo uma mesma coisa, mas você vê que tem a galera, toda a galera que chega pelo TikTok é mais nova, toda a galera que chega pelo Instagram é mais velha. Você consegue perceber isso, é muito louco. Pois é, eu preciso de uma consultoria de vocês. <laughs> Ele esqueceu de falar aí, você falou essa questão aí do que, que tiraria foto com ele, aí ele fica aí fazendo uma média. Ah. É, deixa aí, diz aí pra ela no Fernando Noronha quando fosse pra lá. <laughs> Fala aí. Eita, o que foi? Quero é, saber, não. gente. É, não é porque Fernando Noronha, eu sim, eu parecia um vereador, velho. O pessoal. Eu Eita. acho que é porque a gente não tá lá, né? Uhum. Aí quando aparece, oxi, olha o cara da Ricifanária, né? é toda hora, todo instante, o pessoal falava. Uhum. É, e é bem legal, assim, o reconhecimento na cidade. Oxa, que massa. É. Tu já tem filho, Gabriel? Não, não. Não tenho filho, não. Vai ainda querer não. ter quantos? Eu acho que um, um só. <risos> <risos> eu quero, eu quero ter. É, mas, né? <laughs> mas agora ainda não, não sei. Ô Rafa, tu nessa vibe de, de criança, tu, tu gosta de anime? Pronto, eu nunca fui muito fã de anime desde pequeno. Hum. Eu, eu sou mais do desenho, desde pequeno. Eu sou Bob Esponja. Agora eu sou, Cartoon, né? É. Pantera cor-de-rosa, Dexter. Não, né? tu, para, então tu nascesse na minha época. aí, calma. Ah, mas ele é um. É, é, eu digo que ele. que ele ele é, é um, um velho, espírito velho, é, é. Eita, Mas era, É, um, é, um, é um, Não, mas não é pra você, né? Eu digo, é um espírito de velho que já nasceu cuidado velho. Com fala, meu, cuidado com o que Oxe, fala, viu? Cuidado com o que fala. Eu achei esse menino com 10 anos só, só, só escutava coisas do passado. É. Ele fala de coisas que ele nem viveu, como se ele soubesse. E eu, eu vivi. E não lembra. E, e não lembro. Eu não Aventa sei o que é isso não, é, é, é um índigo, aí. é uma criança Mas essa é pergunta é do desenho que você fez para o seu filho, que é, você assiste? Por, é, calma, é, é Mas fantástico. você quer algum pra indicar ou você não, quer... Não, é porque tudo que se relaciona a anime, ah. mundo geek, ele essas gosta... coisas, é, ele desenha. Alguns eu assisti. Ah, ele desenha? É, ele desenha. Gabriel também. viu o do Zodíaco. Sim, Cavaleiros do Zodíaco é o clássico pra mim. Eu também é. vi na é. época, mas tem um legal que eu assisti. Ele gosta de, de Naruto. É, Naruto. É, Naruto Naruto é, é o também. clássico pra ele. Esse é o que todo mundo vê é Dragon Ball. Um que Dragon eu, Ball. O um que eu vi, assim, na minha época foi Yu Yu Hakusho. É, eu era criança. Legal. Então, assim, talvez seu filho fosse assistir, ele ache legal. É, é. E, e assim, ele assiste as temporadas em, em português, na tradução. Aí, às vezes, acaba. Aí, a tradução que tem é, é o cara falando em coreano, em japonês, é. sei lá. Com a tradução em inglês, eu digo, Mas, é bonito um negócio desse. Eu nem <laughs> entendo o cara falando. E, às vezes, é uma coisa tão tão rápida que... Agora, esse anime é muito legal, que, que te dá uma abertura pra cultura... De lá, muito Sim. grande, assim, que. Que eu vejo. Justamente, tem muita gente que aprende o idioma, ou então tem uma relação com o idioma de conhecer artistas ou pessoas de lá que às vezes você fica preso, né, com o mundo totalmente ocidental, americanizado aqui. É, e é um, muito bom. Isso que você falou é tão importante, Rafa, porque, assim, eu tive um grande amigo que se chamava é, Josué Mussalem, Ele era economista e era, era comentarista. Eu faço faculdade de economia, sabia? É? Faz. Hum, parabéns. <risos> <risos> ele era comentarista no Bom Dia Pernambuco. E ele me dizia assim, Meire, é, a pessoa tem que ter um diferencial competitivo. Por exemplo, se bem frase de economista mesmo. <laughs> é, né? Se todo mundo está indo para o inglês, o francês, ele para o russo, vai para o Japão. Vá sei, isso, ó, eu acho uhum. que isso tem mais. Que ele morreu, né? E uhum. mais de quase 20 anos, ele me, ele me disse isso. Aprenda uma cultura diferente, ele dizia que ela vai servir como diferencial competitivo. Sim. Aprenda o que muita gente não está nem aí para saber. Que você, e aquilo vai servir em algum momento para você sair do, do, do grupo, uhum. para alguém te ver, pensar: o que é que você tem de diferente de todo mundo? Eu tenho só isso aqui, mas isso aqui serve. Ele dizia tanto isso e aí quando você fala uma coisa dessa é realmente. Não e, e você aprende quando você vê só cultura você não vê. Começa pelo anime, mas pelo anime tu vai conhecer outros artistas, você vai conhecer o comportamento coreano, o comportamento de, é, japonês uhum. também, enfim. E, e as construções, eu acho que olha quando eu era pequena tinha muita coisa do pecado. Eu fui criada no interior, então assim menina cuidado com isso. Aí, cê, aí tinha a, a forma, né, a forma de do anjo bom e do anjo ruim. Uhum. Eu até hoje eu não consigo falar o anjo ruim a, as palavras que, que que o povo classifica. Então Hoje, quando eu vejo aqueles animes, aquelas uh, outros outros desenhos com, com formas, com deformações, com vozes, né, trabalhadas e tal, sei o que que antes na minha infância me davam medo e que eram reprimidas, que não podia ver aquilo. Hoje eu vejo as crianças vendo com tanta naturalidade que eu digo meu Deus do céu, como as coisas mudam, não é? A a, a própria deformação que é uma forma de arte é. que para mim antes era Sei lá, amedrontadora. Hoje não, hoje é arte, né? Hoje hum. é cultura. Enfim, eu acho massa essa transformação. Demais, demais. Eu sinto essa mudança demais, assim, velho. Hoje, a galera, sei lá, parece que eles <laughs> estão preparados. É como o Lula Queiroga falou aqui, geração Wi-Fi já nasce é. conectado. É, é, é incrível. Total. É outro é. mundo, né? É tu total. se assusta com ele com 10 anos. Ele é ligado no celular ou tu dá aquela freada? Não, veja, durante a é, a gente sempre sempre é, fez com que ele tivesse acesso a coisas mais naturais, certo, né, a brinquedos mais menos tecnológicos. Aí veio a pandemia, aí ele se ligou muito no computador por conta das aulas, dos trabalhos que uhum. eram é, é. para fazer, obrigado. E tal. E aí foi quando eu comecei a ver como ele pensa rápido. Ele ligava o computador e com o celular ele se ligava com o grupo. É ele que começou a usar o Discord antes de mim muito. <laughs> é ele, ele que fez reuniões. Ele por... gosta de jogar? Sim, porque no ele discorda joga... é de jogo, né? Então, ele joga com 10 ali, né? Uhum. E eu disse meu, meu, filho, como é isso aqui? Uhum. Tem 10 aí dentro do celular e vocês estão se encontram num ambiente, eles se encontram num ambiente de jogo estando no celular. Uhum. Ele vai pega ali ó, aquele cara ali vai pegar não sei o quê. Então é, assim, tá é parece. uma coisa muito rápida. Eu, é. não, eu não fui acostumada com isso, uhum. né? Então assim, eu digo, poxa, eu, aí eu deixo, eu deixo o momento dele, né? Mas ele, ele no meu caso eu não tenho muito trabalho, que ele é muito responsável. Então ele tem a hora do inglês, ele tem a hora da, da tarefa da escola, ele tem a hora do jogo, né? E tem a hora da televisão. Não tem como dissociar mais isso, né? Não uhum. tem. É tudo. Daqui para frente. É. é daqui para frente é cada vez é. mais ligado em tecnologia. Não adianta, é. né? Não tem para onde fugir. É, não tem como voltar atrás, né? É. Na tecnologia. É, eu, eu, espero, eu espero terminar meus dias numa casa de campo plantando <laughs> e colhendo. É, é, o que eu, é o que eu quero mesmo. Mas é o que assim, eu, quero eu sei também. que vai ser é, na contramão do que vai estar tá acontecendo é. no mundo. Sim, sim. É é mas eu, eu acho que, assim, isso que tu fala é uma contramão do que tá acontecendo no mundo, mas com certeza tem várias pessoas que pensam igual a você, né? É. Isso vai ser uma tendência. Inclusive, no o turismo de natureza cresceu muito nessa, época, é. nessa fase de pandemia, porque as pessoas procuraram muito é. isso, né? O Turismo arrivo, rural, respirar. que é então você fica cheio, né? Fica naquela bolha de sempre estar tá vivendo internet, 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 a pessoa Sim. quer sair, desafogar. O que Carlinho quer fazer uma pergunta ali? Tá com. É, eu queria ler um comentário aqui e fazer uma pergunta. Aí. É, tem uma moça aqui chamada Maria Santos que mandou uma mensagem aqui. É, Meire, sou mãe de Samuel, aquele menino que queria pagar suas compras na, na Americanas do shopping Tacaruna. Na época <laughs> que ele tinha 3 anos oh. e agora em junho faz 20 anos. Caramba, caramba, caramba que história! É Não você? sei se você lembra, mas foi o que ela disse aqui. Olha, faz, faz 20 tempo. anos, né? Faz tempo, é. Caramba, véio. apareceu aí uma pessoa. É. O pessoal tá aqui, todo Olha, mundo... Olha, por favor, mande uma mensagem no meu direct do, do, do Instagram, porque eu, eu tô curiosa, sabe? Eu quero rever essa história. Aham. Sabe que antes, quando eu apresentava de manhã, as pessoas... É, tinha muita criança que via e falava meu nome. E aí eles mandavam vídeos até para lá mesmo na rua é, ma, mostrava o vídeo que tinha gravado uhum. e eu, eu acho que essas crianças tudo estão do teu tamanho é. né? <laughs> e eu é. acho lindo porque a minha relação com criança é muito é. gostosa e yeah. é é muito pensou... desde a época do, do, do desde Dia. sempre a minha a, a, o meu sonho era ser mãe ah, ah, que eu, eu assim eu sou muito mãe a maternidade para mim me enche sabe Entendo. me preenche nossa, eu é. gosto mesmo, assim. Hum. A minha profissão hoje é mãe. Entendi. E a outra é jornalista. Entendi. É, depois, se você quiser dar uma olhada no chat, assim, o pessoal só elogio, só falando Ai, coisa. gente, obrigada, obrigada mesmo. Ah. Vou olhar, com certeza. E a pergunta que eu quero fazer, eu. Sim. É, pessoal. Essa é a minha. É, essa questão desse de, tempo de internet hoje em dia, né? Antigamente, o noticiário era somente na, na televisão e você tinha que esperar o horário do jornal. Aquela coisa, meu pai, né? Eu fico lembrando assim: o horário do jornal era um negócio sagrado, velho. É. Severo. tinha lá que hoje em dia você mesmo falou que o a Record tem no Facebook no YouTube isso estamos e estamos crescendo é, é e, <laughs> e a Recepcionário tem esse outro formato que é uma coisa que eles depois foram se encontrando aí que as pessoas acabam indo lá também para ver notícia e o que você imagina qual vai ser o passo seguinte assim você acha que vai te, vai conciliar TV com internet ou ou isso Tende a não a, a TV nunca vai acabar é eu, como o rádio é como que o rádio. diziam que ah porque a, com o advento da televisão rádio... não vai não gente vai não eu acho que a, as transformações elas vão acontecer de uma forma mais acelerada né a gente vê que a tecnologia tá assim avassaladora o mundo é virtual né? é. é tanto que assim eu tenho eu tenho é, procurado entender mais dessa coisa do multiverso, né, das novas tecnologias, porque isso vai fazer parte da nossa vida daqui a um é. tempo e dos nossos filhos, com certeza. Então, assim, é, eu eu acho que é possível a convivência com todos os meios de comunicação, sabe? Eu acho que um não vai excluir o outro, mas é claro que um vai se sobrepor. E a gente não pode negar. É verdade. Né? A gente sabe que a, a rede mundial de computadores, e a gente não tem mais o que fazer, não é. Né, tem, assim a gente sabe o, o nível de profissionalismo que está aqui dentro esse programa por exemplo é, eu vou poder acessar ele quantas vezes eu quiser é né? as pessoas vão poder tirar pedaços dele para fazer demonstrações ou, ou, enfim vocês vão servir de referência então assim é uma coisa que a, na televisão não não acontece dessa forma mas a TV está se transformando está se modernizando né? ou, é, ou, quando eu saí da outra emissora, eu, dizia, eu fiquei pensando, meu Deus, eu vou de novo para a televisão, não vou, vou porque eu amo. Uhum. E assim, para muitas pessoas, aquela conexão ali faz sentido. Quando eu encontro uma pessoa no supermercado, tal, e diz assim, ai, mas eu gosto tanto quando você diz tal coisa. Uhum. Aí, poxa, que bom. Eu só digo isso na televisão. Eu só digo isso na televisão. Uhum. Eu acho que, é, eu acho que os veículos vão, eles vão evoluindo mas é claro que, que a internet não, não tem mais está só começando está só começando tá tem, grandes, tem grandes tem grandes esferas trabalhando para uma evolução muito grande muito maior né? concordo e é isso senhoras e senhores meia Obrigado. muito obrigado céu. de verdade Querido, Sério, de verdade, de verdade, de verdade. Obrigado pela moral também, dizer aí, dizendo que filho. gosta da gente. Isso aí é uma coisa. Minha gente, olha, eu nem acredito. É de... de é. Olha, eu, eu, vou, eu vou fazer um post. Eu vou tirar um retrato. É. <laughs> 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 eu vou pendurar lá na parede. <laughs> Falou tanto que eu tô começando a acreditar. Mas... Nossa, vamos, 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 vamos. Vamos tirar Ai, uma foto aqui no final. Com certeza. E eu gostaria muito de reencontrar vocês em outras oportunidades. Ah, porque assim a gente nunca sabe. Até, até onde vai a nossa vida. Sim, claro. Não é? Então, assim, muitos momentos na vida, na minha vida, eu imaginei, meu Deus, será que eu vou passar dessa fase? Teve momentos tão sofridos, Gabriel e Rafa, que eu chegava para Deus para perguntar, meu Deus, será que eu vou conseguir suportar? Hum. E aí, quando eu suportava, eu dizia, poxa, eu passei. Então, a partir daquele momento que eu superava um pedaço bem difícil, o próximo já ficava mais leve, mesmo ele sendo difícil também. Uhum. Então, assim, o que eu digo para todo mundo é: vivam como se hoje fosse o último dia. Então, façam desse dia o melhor que vocês puderem com as pessoas, com os animais, com as relações, com o trabalho, com vocês próprios. Não é. Porque amanhã a gente pode não estar tá aqui. Exato. Mas eu gostaria tanto de reencontrar vocês. Outro ah, dia. vamos embora, lá, vamos embora. E vocês também, viu, gente? <laughs> Muito bonito, obrigado. E que você continue fazendo seu trabalho incrível e inspirando não só os profissionais da área, mas até como a gente mesmo que diz. É... E a população também, né? Ah, mas eu digo assim, da gente que a gente nem imaginava que um dia a gente poderia estar trabalhando. N... É, também com informação. E Exatamente. com certeza o, o teu trabalho inspira muitos profissionais e as pessoas que estão aqui. Já é uma. Obrigada. Como a gente falou, é uma referência cultural, é uma personalidade o, as, cultural. Às vezes tem empresa que me contrata para dar palestra. Uhum. E é para contar a minha história. Sim. Isso é muito bom eu acho tão interessante isso, sabe? Às é, vezes eu, eu, eu fico olhando assim meu Deus. Assim, tanta gente sofre, uhum. né? tanta gente precisa de ajuda. Né? E aí, vem ah. um, um Rafa, vem um Gabriel, vem um Carlinhos, e conta um pedaço da vida que eles passaram e funciona é. como um gatilho, é como um remédio, Aham. na verdade, né? Hum, e essa questão da inspiração, véi, pode ter certeza que essa reflexão que o Gabriel falou, assim, Martira Noda falando de mim, que, ah, não sei o <laughs> que, que assistia pequeno, mas, pô, isso, o, o, hoje mesmo foi um dia que eu fiquei refletindo, eu fiz, pô, todo dia de manhã antes de ir para colégio, eu vi a Meire, e hoje está aqui, a gente está... Podendo entrevistar ela, trocar essa ideia, conversar mais de duas horas com ela. Já, já passaram duas horas? Já. Já. Quanto tempo já temos Meu aí de podcast? Isso aí. É duas horas e 16 minutos. Duas horas e 16 minutos. E aí minutos. passou rápido? Nem percebi, gente. Nem a percebi. ideia é essa, ainda bem. Graças a Deus. Deu tudo certo. Ah, que lindo. Inclusive, falou de manhã e manhã, com certeza tá assistindo aqui, que eu é a sua também, fã é. também. Ficou feliz quando soube que tu vinha. Manda um beijo pra mãe. Eu... Oh, <laughs> Dona mãe Maria. Que linda. Massa, velho. Galera, você que assistiu até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal. O arroba de Meire tá aí também, pras redes sociais. Tá aparecendo aí na tela, o tá colocando aí agora. Siga, acompanha o trabalho dela, acompanha a história dele, as viagens. Ela vai pra bonito. <risos> <risos> e a gente vai ficar de olho no Instagram dela é. lá. Siga ela. É, eu vou ter uma consulta agora dos mestres para montar. <laughs> se inscreva aí no canal do podcast. Também não deixe de se inscrever no canal de cortes, que tá aí embaixo. Você vai olhar, vai ver tudo. E também nas plataformas de áudio, viu? Pra você aí que gosta mais de ficar escutando enquanto tá fazendo cardiozinho, enquanto tá conduzindo uma tocha olímpica, né? <laughs> é. Escutando. Então, ó, tá lá no, no Deezer, no Spotify, no Amazon. No Google Podcast falei é, todos esbrou, dessa esbrou, vez. Esbrou, acertei, esbrou. acertei, acertei. Acabou, acertei. Já pode acabar, já pode acabar. <laughs> e é isso, valeu, galera. Muito obrigado. obrigado. Valeu, Mere, todo obrigado. mundo e até a próxima. Essa semana ainda tem mais. Tamo junto. Beijo pra todo mundo.